Boa tarde! Como vocês estão? Good afternoon, people. Bom, para quem não me conhece, tá? Professor William Magalhães. Sou responsável aqui pela parte de inglês, né? Tanto do concurso de oficial de chancelaria, né? Quanto do CACD, tá? Que é o concurso de admissão à carreira de diplomata. Hoje mais cedo, às oito e meia, né? Nós tivemos uma live que foi a correção da prova de 2016 do CACD. E começamos aí a prova de 2015, tá? A correção desta prova. Uh, Para quem, né, esteve comigo, Sabrina esteve comigo, Renata, uh, Rochatar, quem mais? Uh, teve mais gente aí comigo, eu não tô lembrando, gente, perdão. Mas vamos lá, deixa eu ver quem tá comigo aqui agora, gente, manda aí pra mim o um oi, deixa eu ver quem tá comigo. Olha só, Dani Dantas também tava comigo hoje cedo, hein? Teacher Patricia Teacher, Thank you, thank you for your presence here. Também esteve comigo hoje cedo. Marcos Salatiel, boa tarde. Miriam Silva, boa tarde também. Gente, é aquele esquema, hein, que vocês já conhecem. Deixa o like aí no vídeo. Nossa meta hoje, 100 likes, beleza? Quero ver a gente atingir 100 likes hoje, hein? Tranquilo? Outra coisa, divulga o vídeo lá no grupo da família. Divulga o vídeo para quem quer aprender inglês em geral, tá bom? Não é só para concurso, não. Divulga para quem quer aprender, para quem quer, para quem quer tirar dúvida da gramática da língua inglesa, tá bom? Porque hoje vão ser tópicos bem tranquilos. Vou explicar esses tópicos em português. É uma aula bem light, tranquilo. O ah, meu perfil do Instagram é @profwilliammagalhães. Lá vocês vão encontrar uma postila grátis no meu link da bio, tá bom? A Apostila grátis aí, com 33 páginas, se eu não me engano, que eu preparei para vocês com o maior carinho, tá bom? O um, que mais que a gente tem lá no meu Instagram? Posto sempre dicas de inglês, posto a nossa agenda da semana, tá bom? Um, este é o último sábado de junho que nós, né, nós fizemos o um intensivão, porém em julho também faremos. Olha só, a gente tem muito conteúdo de inglês ainda pela frente. E durante todo o mês de julho nós estarão, estaremos aqui juntos. Tanto pela manhã, focado para a galera da diplomacia, quanto à tarde, que é focado para a galera da gramática da língua inglesa. Tranquilo? Uh, então, durante o mês de julho todinho estaremos aqui. Tá bom? Deixa eu ver quem mais uh, tá comigo aí. Uh, teacher, my pleasure. Uh, that's awesome. That's awesome. Miriam Silva, thanks. Bom, gente, é isso, tá? Divulgo o vídeo meta 100 likes, tá bom? Vão lá no meu perfil no Instagram, me sigam lá, tem dicas de inglês, né? Divulgo material bem legal para vocês. E tem até o grupo do Telegram, tá, gente? É novo isso daí, é bem novo. Criei um grupo do Telegram pra gente, onde eu vou colocar material, os materiais que eu utilizo aqui na aula, eu divulgo para vocês lá, tá bom? Então, vão lá no meu perfil do Instagram que lá tem o link para vocês irem para o nosso grupo do Telegram, tá bom? Então, sem mais delongas, vamos para a nossa aula. Bom, então, na aula passada, a gente começou a ver ali o comparative, né? Que é o comparativo, tá, gente? Então, vamos dar uma recapitulada bem rapidinha aí, olha só. A gente viu, né, que o comparative e o superlative eles andam bem juntos, tá? são gramáticas muito utilizadas no dia a dia, né, são utilizadas, né, e no caso aqui a gente começou a falar do, um, opa, deixa eu botar aqui, tá, e aí a gente começou a falar, gente, do comparativo, né, que ele é utilizado aí para comparar duas ou mais coisas, né? na verdade são, Utilizadas as duas gramáticas aqui são utilizadas para comparar né, duas ou mais coisas. Eu vou explicar isso aí para vocês com detalhes já já. E aí a gente começou a ver primeiro né, o comparativo, que de fato eu comparo duas coisas. né, Olha, uh, este é mais bonito do que este, aquele é mais caro do que este. E aí a gente viu né, uh, essas comparações. E nós falamos também sobre a estrutura do comparativo, que é o que Basicamente, colocar er, né? Existem algumas exceções, claro. Mas é o seguinte: colocar er em adjetivos curtos e colocar o more em adjetivos longos, né? Então, por exemplo, o adjetivo short, que é pequeno, né? Caso eu queira escrever, né? Falar que algo é menor, então vai ser shorter, né? Então, eu coloco aí o IR, né? Eu adiciono essa partícula aqui em adjetivos curtos. Porém, em adjetivos longos, eu preciso adicionar a partícula more, né? E aí, quando eu adiciono a partícula more, o meu adjetivo fica normal, tá, gente? Então, por exemplo, se eu quiser falar que algo é mais caro do que o outro, it's more expensive. Tá bom? É mais caro. Então notem que o meu expensive está normal, tá bom? Ele não tá de maneira alguma alterado, que nem eu alterei aqui no meu adjetivo curto, OK? Lembrando que isso aqui é só uma revisão, tá, gente? Nós já vimos isso aqui na aula passada. A gente vai parar essa, essa recapitulação quando a gente chegar no conteúdo de fato novo, tá bom? Então vamos lá, continuando, a gente viu os exemplos, né, viu uh, no caso aqui o adjetivo bigger, faster, smaller, e aí a gente teve uma questão bem interessante aqui no bigger que eu já expliquei para vocês na aula passada, né, que o adjetivo big, ele não possui dois g's, né, mas aqui no comparativo ele tem dois g's, né, e o er. Explico isso aqui para vocês logo à frente, tá bom? E aí a gente começa, de fato, a ver as regrinhas do comparativo, tá? Que é o quê? Adjetivos curtos, coloca o ER, por exemplo, great, greater, long, longer, thick, thicker, né? Depois foi a regrinha aqui do big. Adjetivos curtos que terminem com CVC, que é o caso do big, a gente faz o quê? Vou até colocar o meu marca-texto. A gente dobra a última consoante, e então adicionamos o are. Olha só, big, bigger. Reparem, dois G's, dois D's no setter, dois T's no hotter, dois T's no wetter e dois D's no rather, tá bom? Então o que, que nós fizemos aqui, professor? Nós dobramos a última consoante, tá bom? E só depois adicionamos a partícula I Tranquilo? Continuando, adjetivos que terminam com I. Basta adicionar a letra R, né? A gente não está adicionando, gente, as letrinhas, né? E -R. Só que e se o meu adjetivo já termina com I? O que, que eu faço? Basta colocar o R. Então, nós temos aí large, larger, né? simple, simpler, wise, wiser, nice, nicer, wide, wider. Então, se vocês perceberem, né, todos esses... Adjetivos aí já terminam com E, tá? Então basta eu adicionar a letra R, tá bom? Lembrando: adjetivos curtos, tá bom? Continuando aí então. Adjetivos que terminam né, em Y, a gente remove o Y e a gente coloca o I, né, o I, -E R, né? IER. E aqui eu dou exemplos, né? Cozy, Cozier, Lucky, luckier. Nasty, nastier e silly, sillier, né? Então, já vimos os significados dessas palavras, né? Desses adjetivos na aula passada. Estamos apenas relembrando aí. Adjetivos longos, né? Adicionamos a palavra more e mantemos a forma original, tá gente? Isso aqui é muito importante. Então, nós temos beautiful, vai se tornar more beautiful, né? Uh, difficult, more difficult. Expensive, more expensive. Interesting, more interesting. E important, more important. Então, se vocês perceberem, essas palavrinhas aqui são adjetivos longos, né? E, de acordo com a nossa regra, quando nós temos adjetivos longos, precisamos, aí, então, colocar uh, a palavra more, né? E depois o adjetivo em sua forma Original, então percebam que de fato o meu beautiful continuou, beautiful, né? O meu difficult continuou, difficult, o meu expensive continua, expensive. Interesting, interesting e important também continua, important. Eu não altero, tá, pessoal? Uh, e aí, continuando, né? Uh, não podemos esquecer as nossas amiguinhas exceções, sempre tem, tá, gente. Então, nós temos aqui adjetivos irregulares, tá? Uh, nós temos bad, né, que é ruim, só que para eu falar pior, né, eu preciso falar worse. Por quê? Se algo é pior, né, se o A é pior do que o B, eu preciso utilizar o worse, que é o meu comparativo, tá, gente? Uh, o for, further e further, expliquei isso aqui para vocês na aula passada, né, o further está relacionado com... Distância física, né? E o further com distância literal, tá? Então, por exemplo, ah, eu estou mais distante no livro do que você. Mais distante no livro, né? A minha leitura está mais avançada, eu estou mais distante, eu vou utilizar o further, tá bom? No entanto, se o hospital estiver mais longe do que o banco, né? Mais distante, vai ser o further. E aí. Good e better. Por favor, gente, não escrevam gooder, tá? Não existe, gente. O comparativo de good é better, tá bom? Então é melhor. E little less, né? Pequeno e aqui menor. Beleza. Ah, vamos falar sobre o then. Então nós paramos aqui, tá? Na aula passada. Paramos aqui e vamos continuar então, porque olha só. Quando você está aprendendo o comparativo nas escolas ou em apostilas, é praticamente obrigatório você aprender o DEN. O que, que significa DEN, professor? DEN significa do que. E de fato ele faz parte do comparativo. Olha só, isso é menor do que aquilo. Isso é mais bonito do que aquilo. Né? Então a gente tem esse do que, que é o DEN. No entanto, eu vou falar para vocês que ele não é obrigatório. né? Professor, como que você vai comparar algo sem falar do quê? Bora ver isso de perto, então. Olha só, uh, professor, eu sou obrigado a colocar o den quando for utilizar o comparativo. Não, não, é, tá gente? E É aqui que muita gente é pego de surpresa. Então vamos lá. Caramba, professor, eu sempre aprendi, olha só, que o den era obrigatório. Por exemplo, eu sempre comparei. My cell phone is bigger. Olha aqui, then yours, né? O meu celular é maior do que o seu, né? Olha só. E essa frase aqui então, gente. This one is faster and lighter too. Então, professor, agora eu tô bem confuso, porque nós temos aqui, deixa eu identificar. Faster é comparativo, mais rápido. Lighter é comparativo, mais leve. Tá? E se vocês, né? Uh, Fazer em análise, esse faster está vindo do adjetivo fast, é um adjetivo curto, então nós colocamos o er, né? Por isso, faster. E o lighter também, tá, gente? Ele é um adjetivo curto, por isso colocamos o er. Na verdade, ele era light, né? A sua forma original, leve. Tá bom? Não tem comida light? É comida leve, gente. Então, uh, olha só então, nós temos aqui, this one is, este aqui é mais rápido e mais leve também. Mas professor, cadê o Dan, né? Cadê o tão famoso Dan? Deixa eu colocar aqui, olha só. Então é aí que tá, pessoal. O then, ele é de fato, né, uma palavrinha que contribui no comparativo. No entanto, se já, né, uh, houver um contexto instalado na conversação, não tem por que utilizar o then novamente, né? Até porque se, se torna repetitivo. Então, por exemplo, uh, você vira para um coleguinha seu e fala assim, my car is... Uh, deixa eu ver. My car is more economic, né? O meu carro ele é mais econômico. Olha só, mais econômico. Econômico é um adjetivo longo. Por isso eu preciso colocar o more, né? Não é economicer, pelo amor de Deus, não coloca o er, E também não é more economicer. Por favor, não façam isso. Se você colocar o more, o meu adjetivo fica normal. Ninguém mexe nele, ninguém trisca. Beleza? Então, olha só, um coleguinha vira para você e fala: My car is more economic. Né? O meu carro é mais econômico. Durante ali, se você notar na conversação, eu não preciso falar que é mais econômico do que o seu, porque nós estamos já conversando sobre carros. Você está falando do seu carro para mim e eu estou falando do meu carro para você. Então, eu não preciso falar: My car is more economic than yours. Professor, está errado? Não, não está. Você só tá falando uma frase completa e se ela, ela pode ficar repetitiva, né? E aí o seu coleguinha vira e faz uma réplica pra você. Yeah, but my mine is. Deixa eu ver aqui. Um, sei lá, tipo, cheaper. Tá, mas o meu é mais barato. né? Eu preciso falar de novo, cheaper, than yours, eu preciso ficar repetindo do que o seu, do que o seu. Eu não preciso ficar repetindo do que o seu, do que o seu, que é o then. Né? Uh, se já houver um contexto né, instalado ali na nossa conversação, tá bom? Então esse é o ponto do den, tá bom? Não crucifiquem uma frase se vocês identificarem o comparativo, mas não o den. Tudo bem? Então voltando aqui, um, outro exemplo, né? Olha só. Wow, this food is amazing. I cannot compare it to the one we have in our country. Né? Uh, wow, essa comida é maravilhosa. Eu não consigo comparar, né? Comparar ela, ela quem? A comida, por isso que é it, tá bom? Uh, não consigo comparar ela com, a, com aquela que a gente tem no nosso país. Aí a pessoa vai e responde, Yeah, but it's more expensive. Sim, mas é mais caro, né? Então eu não preciso utilizar o den aqui, porque o meu contexto já está setado, já está, né? Instaurado aqui tá bom então continuando aí a nossa conclusão do comparativo beleza nós temos o que um, partícula ir ER para adjetivos curtos nós temos a regra do cvc que não é aquela empresa de transporte que leva você para os clubes final de semana tá bom é a regrinha do adjetivo que adjetivo curto né de uma sílaba duas sílabas no máximo que terminam com cvc consoante vogal consoante nós dobramos a última consoante para depois botar o er né vimos também a uh, more que quando o adjetivo for longo né eu coloco o more e acabou tá bom não mexo mais em nada vimos também agora o den que é o do que né eu não não é obrigatório Tá bom? Ele ajuda na contextualização, mas quando já houver uma contextualização, ele se torna opcional. Na verdade, ele se torna o quê? Indicado, tá gente? Para você não utilizá-lo, porque senão vai ficar uma frase repetitiva. E nós também vimos aí os adjetivos irregulares, tá bom? Então, good, better, bad, worse, little, less, far, farther e further, tá bom então cuidado aí com esses, estes adjetivos irregulares tá bom bom uh, essa foi a nossa explicação então do comparativo e eu vejo vocês agora na nossa próxima explicação <music> E galera, foi tranquila essa recapitulação do comparative? Bom, espero que vocês tenham entendido aí. Qualquer coisa, manda no chat, tá, gente? Deixa eu ver quem tá comigo aí, ó. A Agnes tá comigo, seja bem-vindo, uh, ou bem-vinda, Agnes, é um nome aí neutral, que nós chamamos, né? Neutral gender. Uh, Sabrine, figurinha aí carimbada, repetida, tá com a gente todas as lives, tá, Sabrine? Fã-clube da Sabrine. O uh, que mais? Miriam tá comigo. Teacher Patricia também tá com a gente hoje aí. Temos mais uma teacher no chat. Podem tirar dúvida com ela também. Ela ajuda vocês também. Bom, gente, agora nós vamos continuar né, o nosso conteúdo aí. Vamos pro superlativo e tem muito mais coisa hoje. Hoje nossa live vai até 5h30, 5h30, tá bom? Uh, no meio da tarde vamos dar um intervalinho para um pão de queijo. E recados, meu Instagram Magalhães, Vão lá, me sigam no meu perfil, tem a apostila grátis para vocês, presente meu para vocês, tá bom? E muito mais, tá? Eu posto dicas, eu posto memes, eu posto várias coisas no meu Instagram para manter vocês ali entretidos com a língua inglesa, essa língua maravilhosa, tá bom? Uh, o Marcos Salatiel também tá com a gente aí, a keep going here. Olha que bacana. Então, gente, muito obrigado pela presença. Qual a meta? Qual que é a meta hoje? 100 likes, hein? Quantos likes tem aí, Gabriel? Por gentileza. Não acredito, só isso? Não, gente. O Gabriel tá falando aqui pra mim que tem 21 likes. Vocês não têm vergonha, não, gente? Não, gente. Deixa o like aí. Compartilhe o vídeo. Hoje eu só saio daqui. Mentira! Mas eu só saio daqui com 100 likes nesse vídeo, gente. Por favor! tá bom? por favor, me ajudem aí. então, uh, vamos lá. vamos continuar agora para nossa próxima matéria. bora então para o superlativo nessa né? gramática aí que anda junto, né, com o comparativo. olha só. Uh, agora que já aprendemos, né, comparar duas coisas, né, que foi o comparativo nós vamos aprender a destacar algo dentre todos os outros. Olha que lindo isso. Vou até pintar aqui. Então olha só, nós vamos aprender a destacar algo dentre todos os outros. Como assim, professor? Nós vimos que o comparativo geralmente eu, eu realmente comparo duas coisas, né? Olha, o A e o B. Né? Ah, isso é melhor do que aquilo. O superlativo não. O superlativo eu pego ali um e tiro, dentre todos os outros, tá? Que é o seguinte: é o mais barato, o mais caro, o mais inteligente, né? O mais apropriado. Então, assim, eu tô pegando o mais, ou então o menos, tá, gente? Eu posso usar o superlativo com the least também, não tem problema. Mas geralmente você encontra aí the most, tá bom? É o mais encontrado aí. Então, olha só, vamos lá. Uh, o superlativo possui estrutura bem parecida com a do comparativo. Então vamos para as regras. Se o adjetivo for curto, adicionamos EST. Nós adicionamos aí é, S e o T, tá bom, gente? Lembra que lá no comparativo era o ER, né? ER? Agora não. Agora nós vamos colocar aí o EST em adjetivos curtos, tá, gente? Então nós temos dark, vai virar darkest. Sweet, sweetest, young, youngest, kind, kindest. Tá bom? Então percebam aí que tudo que eu fiz foi adicionar essa partícula. EST, tá bom? Por quê? Porque o meu adjetivo é curto. Continuando. Adjetivos que possuam uma sílaba, né? E termine com CVC. Uh, Dobramos a última consoante e adicionamos EST. Mesma regrinha do comparativo. Por isso que eles são irmãos. Por isso que eles andam juntos. Olha só. Big vai virar biggest. Hot, hottest. Wet, wettest. Fat, fattest. Tá bom? Então, tudo que eu fiz aqui, né, foi dobrar a minha última consoante, tá, gente? Olha só. Tô colocando aí em evidência a minha consoante e que que eu faço? Eu dobro ela, né, para depois colocar o IST, Tá bom? Bem tranquilo. Vamos lá, continuando. Adjetivos terminados em y, né? Eu substituo o y por IEST, né? Então eu tiro o y e eu coloco o IEST. Então olha só, happy elimina esse y aqui e coloca i e s t easy eu tiro o y e coloco i e s t busy eu tiro o y e coloco i e s t e o pretty eu tiro o y né elimino esse negócio daqui e coloco i e s t tá bom então tudo isso daqui está significando o quê professor happiest o mais feliz easiest né uh, o mais fácil Busiest, o mais ocupado. Prettiest, o mais bonito, né? A mais bonita, tá? Então, bem tranquilo. Adjetivos longos, né? Lá no comparativo, a gente colocava o more, lembra? Aqui é diferente. Aqui a gente coloca ou o most, né? Que, é, que significa o mais. Ou então o least, tá? Que significa o menos, né? O menos bonito. O menos caro. Mas cá entre nós, quando a gente fala isso, a gente não fala, né, o menos bonito, né? A gente fala o mais feio mesmo, né? A gente fala assim, é, o menos caro. Não, a gente fala o mais barato. Por isso que o more, ele é mais utilizado, né? O more e o most, tá? Tanto no comparativo quanto no superlativo, eles são mais utilizados, tá bom? Então, tenham isso em mente. Vocês podem encontrar sim... Né, comparativos e superlativos utilizando nessas né, medidas menores, né, uh, que significa menos ou menor ou enfim uh, o, ma, o menos bonito, o menos feio e no uh, comparativo também, tá? Esse é mais feio do que esse, enfim. Uh, essa, essa gramática é bem tranquila e elas são bem parecidas, tá gente? Então tenham isso em mente. Continuando aqui então, olha só os exemplos aí. Fascinating The most fascinating. Generous. The least generous. Então, aqui eu utilizei o least para vocês verem, tá? Então, eu tenho a palavra generous, que é um adjetivo, que é generoso. E aí, eu vou falar agora, né? Falar agora o menos generoso. Então, the least generous. Fascinating, né? Que é fascinante. Eu quero falar o mais fascinante. The most fascinating. Continuando aí. Difficult, né? Difícil. The most difficult. O mais difícil. Famous. The least famous, né? O menos famoso. Então, é isso aí, gente. Muito tranquilo. Então, se vocês perceberem, essas gramáticas são bem parecidas, né? Lá no comparativo, quando o adjetivo era pequeno, né? Curto, eu colocava er. Aqui eu coloco est. Lá no comparativo, quando, quando o adjetivo era longo, eu colocava more. Aqui eu já coloco the most. né? Então, eles são bem parecidos mesmo. tá? Então, continuando aqui. Achou que estudaria o superlativo sem ver exceções, né? O dó de vocês exceções, gente. Estão aí o tempo todo. Adjetivos irregulares. Então, a gente tem good. Que vai virar the best, nós temos bad que vai virar the worst, nós temos o far também que vai virar the farthest e the furthest e nós temos o old que vai virar the eldest ou então the oldest, tá bom? Então olha só, por isso que eu falo, eu dou uma dica bem legal pra vocês aqui quando vocês estão estudando o superlativo, né? Que vocês falam toda hora, né? My best friend, né? Best friend forever. Melhor amiga para sempre. E aí é o seguinte: quando eu falo que best é apenas um, que você pega ali um, você pega o melhor dentre todos, vocês viram para mim falar, ah, professor, mas eu tenho três melhores amigas. Não, você não tem três. Você tem uma só. Respeita a gramática da língua inglesa, porque ela tem uma história muito fascinante e você não pode desmerecê-la desse jeito. Então, my best friend é uma só. As outras estão chegando perto, mas não é a melhor. A melhor só tem uma, tá bom? Então lembrem-se disso. My best friend só é uma, a escolhida ali, beleza? E outra coisa, bad. Muita gente não sabe falar o pior, tá gente? É the worst. É um adjetivo irregular, tá bom? Cuidado com isso daí. Farthest e furthest, expliquei para vocês lá no comparativo. Farthest, né? Que é o mais longe, se a gente for analisar né, a distância fisicamente, dentro de métricas, né, metros, quilômetros, etc. E o furthest, no sentido literal da palavra. Por exemplo, eu estou mais longe que você uh, no desenvolvimento do curso. Tá? Então, olha só: comprei o curso do professor William Magalhães, né, já estou na minha última aula e você está na metade. Eu estou mais longe que você. Só que você não está mais longe que eu fisicamente, você está mais longe que eu no sentido literal, a palavra né, literária, na verdade, né? Que você fala que está mais longe, mas não é algo remetente à física, né? Ao tocável. Isso aí é o furthest, tá bom? E por último, the eldest e o the oldest, para quem não sabe a diferença, né? O the eldest é quando você se refere, deixa eu marcar ele aqui para vocês... O the eldest é para quando você se refere à sua família, né? Olha só, esse meu irmão, ele é o mais velho. He is the eldest, né? Então, se o seu irmão é o mais velho dentre vocês, ele é o the eldest, né? E o the oldest é a palavra geral, né? O seu uso comum. Ah, esse museu é o mais velho do mundo. The oldest. Tranquilo? Uh, então, o the eldest dentro do seu uh, âmbito familiar, tudo bem? Então... Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês acerca do superlativo. Qualquer dúvida, já sabem, né, gente? Fórum de perguntas, me mandem perguntas no Instagram e vamos que vamos, até o próximo conteúdo. Bom, vamos falar agora de umas palavrinhas bem interessantes, tá, gente? Already, yet, for, and since, tá bom? Então, olha só. O Already yet for instance, eles são geralmente utilizados no present perfect. Lembram do present perfect? Nossa senhora, isso aí traz uma confusão para nossa cabeça, mas não traz mais não porque o professor William já explicou, não é mesmo? Vou até dar um olho no café aqui. Então vamos lá. São palavras bem tranquilas de utilizar no present perfect. Eu vou ensinar para vocês aqui qual o uso dessas maravilhas, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar pelo already, tá? Already expressa que algo aconteceu antes do esperado. Olha a importância disto daqui. Então, se eu falo essa frase aqui, I have already packed, né? Significa o quê? Eu já fiz as malas, né? Então, para quem não sabe, né, o para quem não sabe, o verbo pack significa fazer as malas, né? Então, I have already packed. Packed, perdão, significa que eu já fiz as malas. Então, se eu utilizei o already aqui, é porque eu estou falando isso e a pessoa que está recebendo esta minha frase, né? A pessoa para a qual eu estou falando, ela vai né, achar que é, su é uma surpresa porque eu estou terminando algo antes do esperado. Então, por exemplo. Se tua mãe vira para você e fala assim: Olha, você tem meia hora para fazer a mala que nós vamos viajar. E você faz as malas em cinco minutos. Você pode muito bem chegar na sua mãe e falar assim: I have already packed. Eu já fiz as malas. Tá bom? Tá bom? Então, cuidado aí com esse significado do already. Beleza? Significa que algo foi feito né, antes do esperado. Então, continuando aí: Lily has already taken a shower. Detalhe aqui para vocês, para quem não lembra lá do present perfect. Aqui eu tenho have e aqui eu tenho has. Por quê, professor? Porque para he, para she e para it, eu preciso usar o has. Tá bom? Então, tá aí segredinho, macete, né? Gramática do present perfect. Então, Lily has already taken a shower. Então, o que, que eu tô falando aqui? Olha, a Lily, ela já tomou banho. Tá bom? Então, se a Lily já tomou o banho, é uma ação antes do, do esperado. Então, geralmente, esta Lily aqui, ela leva meia hora para tomar um banho. Só que hoje, ela tomou um banho em 15 minutos. Olha que milagre! Então, se ela terminou o banho antes do esperado, Lily has already taken a shower. Posição do advérbio. Vou até apagar aqui para não atrapalhar. Vamos lá. Gente, posição do advérbio, tá? Depois do have. I have already, Lily has already, tá bom? Então vamos lá. Vamos falar agora sobre o yet. O yet ele é utilizado em frases interrogativas e negativas, tá bom? Então cuidado com o significado desta maravilha aqui. Em frases interrogativas. Então deixa eu pintar aqui para vocês. Em frases interrogativas possui o significado de que certa ação, né, seja esperada. Olha só. Have you cleaned the house yet? Então quando eu utilizo o meu yet aqui em perguntas, tá? Interrogativas significa que eu estou esperando uma ação, tá bom? Eu estou esperando que você faça uma ação, né? Então, olha que interessante: essa palavrinha ela muda todo um contexto de um texto sem que você esteja lá para saber. Por exemplo, alguém liga para uma pessoa e fala, Have you cleaned the house? Have you cleaned the house significa você já limpou a casa? Nada mais. Agora, se essa mesma pessoa liga e fala Have you cleaned the house yet, é porque está implícito aqui nesta frase que limpar a casa é uma coisa que eu estou esperando com que ela faça. Agora, se eu não utilizo o yet, isso não está implícito, né? isso não existe. Então, por conta de uma palavrinha, existe um contexto por trás. E essa é a semântica do inglês. É quando a palavra traz uma carga cultural enorme de semântica. Olha só a diferença entre alguém me ligar e perguntar uma coisa totalmente nada a ver. Já limpou a casa? Entre alguém me ligar e me cobrar uma ação que eu já deveria ter feito. Fica a dica aí, tá, gente? Então, continuando aí: posição do advérbio neste né, Neste caso, nesta situação. É no final da frase, tá bom? Então, quando a gente utilizar aqui o yet nas perguntas, uh, utilizar em final da frase, tá bom? Agora vamos para frases negativas com o yet. É utilizado com o sentido de quê, professor? De que algo não foi feito. Olha aqui que importante. Algo não foi feito. E sugere que aquilo encontra-se em atraso. Meu Deus do céu! Se eu recebo um e-mail desse do meu chefe, não é legal, tá bom? Olha só. Juliana has not found the luggage yet. Então, o que, que eu tô falando aqui? A Juliana não achou a bagagem ainda. Ou seja, está em atraso. A Juliana. Prestem atenção, a Juliana já deveria ter feito isso, já deveria ter achado a bagagem dela, sabe por quê? Porque o voo dela já aterrissou tem duas horas, então todo esse contexto, todo esse contexto, né, ele pode estar aqui dentro, né, ele pode estar implícito, tá bom? Olha só, se você vira pro seu chefe e fala assim, I haven't, done the report yet. Eu não fiz o relatório ainda. Significa que está em atraso, porque você já deveria ter feito. Então, olha a importância, né, deste advérbio, né, do yet. Então, tranquilo demais. Olha os exemplos aí. Peter and John haven't arrived at work yet. E aqui eu quero falar o seguinte para vocês. Professor por que, que você colocou haven't? Tá? Por que, que você colocou haven't? Se Peter é he. E John também é he. E o senhor ensinou lá no Present Perfect que he, she, ou it, eu uso o has bom é aí que está aquilo que eu sempre digo para vocês saibam traduzir o sujeito os pronomes entenda quem que é o sujeito tá gente para que vocês entendam quem é o sujeito olha aqui que interessante uh, Peter e John são eles o Peter e o João são eles e se são eles é a mesma coisa que they. E they não é has. They é have. Por isso que aqui está haven't. Beleza, então, gramática explicada aí, tranquilinha, vamos para o significado. Peter and John haven't arrived at work yet. Então, o Peter e o John não chegaram no trabalho ainda. E olha só. Se eu coloquei esse yet aqui ainda, é porque eles estão em atraso, eles já deveriam ter chegado no trabalho, tá bom? Então, uh, olha a, a carga, né? A carga semântica que esta palavrinha traz consigo, tá bom? E agora eu vou dar um bônus para vocês, tá? Que é o seguinte, vocês sabiam que o yet também é utilizado como conjunção? E ele é utilizado como conjunção para contrastar duas ideias de forma negativa. A gente viu isso mais cedo, se eu não me engano, na correção da prova de diplomata, para você ver o nível, tá? Então, olha só, o yet como conjunção, ele uh, faz o contraste entre duas coisas, sendo uma delas, né, na verdade, sendo uma delas não, desculpa, Tra mas trazendo consigo a conotação negativa. Eu dei como exemplo, the weather was terrible, né? Vou até escrever para vocês aqui. É um bônus, tá, gente? Isso aqui não é uh, o advérbio. Nós estamos vendo agora o yet como conjunção, tá bom? Olha só. The weather was terrible, yet we had a great time. Então, foi esse mesmo exemplo que eu utilizei, que está falando o seguinte. O clima estava terrível, no entanto, nós tivemos né, um ótimo momento. Nós passamos um bom tempo né, ali. Então, o que, que significa... Apesar do clima estar terrível, conotação negativa, nós tivemos um bom momento. Então, a gente está fazendo o que? Con o contraste de ideias entre algo negativo, né, e algo, né, que foi a conclusão. Então, o yet, ele também é utilizado como uh, conjunção neste sentido aqui, tá, gente? Prestem atenção. E lembrem-se, conotação negativa, porque se for positiva, no entanto... A gente usa o still. Mas isso daí é matéria para outra aula, tá bom? Então, continuando aqui. Vamos usar agora o for, tá? Isso aqui é bem interessante, o for, gente. Vamos lá. Utilizado quando nos referimos a uma duração. Então, olha aqui que interessante. I have known him for a decade. Né? Então, eu o conheço por uma década. Então, o for. Ele se refere ao que, professor? Duração de algo. E aqui nessa minha frase, uma década é uma duração. Tá bom? Olha o segundo exemplo aí. We have sung for four hours, né? Nós cantamos por quatro horas. Quatro horas, gente, é uma duração. Por isso, nós utilizamos o For, tá bom? Então cuidado aí. E para quem não lembra da conjugação desses verbos, vai uma ajudinha rápida aí, tá bom? O verbo no presente deste primeiro é know, que é conhecer ou saber. No passado é knew e no participio, que é este aqui que nós utilizamos no presente perfeito, é o non. E para o segundo verbo, né, para o verbo do segundo exemplo... Sing é o verbo no presente, sang é o verbo no passado e sang é o verbo no participio. E é este aqui que nós queremos quando a gente trabalha com tempos verbais perfeitos, tá bom? Continuando então, agora vamos, vamos ver o sins, tá bom? Não é science, tá gente? Science é matéria. Isso aqui é science e esse aqui é since. Então since ele é utilizado quando queremos o que? Declarar o ponto de início. Vou até pintar isso daqui. Declarar o ponto de início de uma ação, evento ou estado. Olha que interessante. I have known this movie since I was nine years old. Eu conheço este filme desde que eu tinha, né? De que eu era, na verdade, em inglês, nove anos de idade, tá bom? Então, no inglês, né? Já expliquei isso daqui pra vocês. Quando a gente fala de idade, não é algo que você tem, tá? É algo que você é, tá bom? Já expliquei pra vocês aqui a licença poética do inglês para utilizar isso daí, tá bom? Que você só tem o que você perde, tá? A idade você não perde. Continuando, mais um exemplo. They have worked since 10 a.m. Então, eles, né, trabalharam desde as 10 da manhã. Então, se vocês perceberem, desde as 10 da manhã, né, e desde quando eu tinha 9 anos de idade, desde quando eu era 9 anos de idade, eu estou declarando para vocês um ponto de início, né? Então, em toda a minha vida... Olha só, essa aqui é a minha timeline, né? É a minha vida numa linha, né? E aí, este pontinho aqui é desde que eu tinha 9 anos. Este pontinho aqui no meu dia é desde 10 horas da manhã, tá bom? Então, é isso, gente. Vocês usam o since para dar ênfase no ponto de início e vocês utilizam o for para dar ênfase na duração. Eu vou explicar isso daqui desenhando para vocês já já. Vocês vão entender isso daqui belezinha, tá bom? Que é bem agora. Então, olha só. O que, que nós temos aí? Vocês sabem, né, que eu... Vocês sabem que eu adoro mexer com esse negocinho aqui, ó. Eu adoro pintar isso daí. E vou explicar para vocês aqui agora, nesses desenhos, como funciona o FOR e o since. Tranquilo? Bora lá. Esse nosso primeiro vai ser o for, tá? Esse aqui é o for. E o outro ali, vou mudar a cor da caneta, tá, gente? Esse aqui vai ser o sense, beleza? Então vamos lá. Quando vocês quiserem utilizar o for, Vocês pensam no seguinte, duração. Então eu tô falando o que? ó? Eu tô falando disso daqui, gente. Eu tô falando de uma duração. Começou aqui e olha, se estendeu até aqui, ponto. Isso daqui, este período de tempo é duração, gente. É duration, tá bom? Então olha aqui para mim. O que que é duração, gente? Duração é por um ano. É uma duração de um ano duração é o que uh, for a month né por um mês então durante todo o mês então qual que é o ênfase quando eu utilizo for o ênfase é na duração do período nossa você trabalhou por três dias nossa você tem estudado né por três semanas agora nós vamos ver quando que nós utilizamos o since né e como que nós utilizamos o since que o since não é mais o ênfase na duração de um período. O sins, o meu ênfase é no ponto de início. É quando tudo começou e acabou. Eu não quero saber se durou 37 anos. Eu só estou falando que eu comecei isso neste momento da minha vida. Bem aqui no pontinho, tá bom? Então, olha só. Uh, o Sintes é o seguinte: mudar a cor para verde. É isso daqui, o Sintes, gente. E essa bolinha aqui pode significar várias coisas. Pode significar since I was a child. Desde que eu era uma criança. Pode significar since 10 a.m. Desde 10 da manhã, né? Since I got a job. Desde que eu consegui um emprego. Então, o SINS, eu não tô, eu não tô nem aí pra duração. Se isso aqui durou 30 anos, 20 anos, 2 dias, 10 minutos, 3 horas. Não! O meu foco no SINS é apenas o ponto de partida. É o ponto. É o pontinho. E o for é o que, gente? É a duração. Não importa quando começou. O que importa aqui no for é quanto tempo isso daqui, né, durou, né? Então é isso. É essa é a diferença entre o for e o since. Eu espero, né, ter uh, colaborado aí para esse entendimento. Muita gente tem dúvida, mas é uma coisa tão simples de entender, tá bom? Então lembrem-se, for, quando eu quero dar ênfase na minha duração e o since para quando eu quero dar ênfase ao começo de algo. Isso aqui despenca em prova. Despenca muito. Na correção da prova do CACD, a gente encontra isso daqui. Desde o começo do século XIX. Não estou falando quantos anos durou, estou falando que é desde o começo do século XIX. É isso que é importante para mim, tá bom? Então, cuidado com essas duas palavrinhas, elas são bastante simples de, de serem compreendidas, tá bom? E eu espero ter ajudado vocês. E eu vejo vocês no nosso próximo conteúdo. Bom, deixa eu ver quem está comigo aí, se vocês já estão dormindo, tirando aquela soneca após almoço. Vamos lá. Priscila Ingrid Machado Macedo. Olá, Priscila, seja bem-vinda, boa tarde. Espero que você esteja curtindo a aula. Felipe Kennedy, great class. Thank you very much. Muito obrigado. Alexandre Ferreira, boa tarde, galera. Boa tarde, Alexandre. Espero que esteja curtindo aí a aula. Uh, Priscila falou assim: bem, meu know-how não se compara aos dos colegas, mas já deixo meu um elogio. Professor por excelência, didática excelente, simpatia incrível e elegância incomparável. Nossa, me senti agora demais. O Gabriel aqui, ele tá assim: nossa, professor. Tá batendo palma agora, hein, Gabriel? É nós. É nós. Depois a gente passa umas dicas aí, meu brother. Muito obrigado, Priscila, pelo elogio, tá bom? Muito obrigado mesmo. Uh, Miriam tá aí com, com a Priscila também, concordo plenamente com você. Agora eu tô me sentindo demais, hein? Cuidado. Isso pode ser perigoso. Uh, o Matheus aí, tudo certo, galera? Tudo certo. Tamo junto. I am here since, since in the morning. Caraca, você tá aqui desde a manhã, não é verdade? O Marcos está aqui comigo desde a aula da manhã, isso é verdade. Olha aí, cara, que bacana. Agnes, great class, né? Isso aí, gente. Bom, é isso aí. Que bom que vocês estão acompanhando. Gabriel, quantos likes aí? Já chegamos nos 300? 27? Nossa, gente, pelo amor de Deus, que vergonha. Nossa, gente, que vergonha. 27 likes? 27 likes é o que o Carlão de Espanhol, ele consegue. Eu não acho isso justo. Porque o inglês, ele é mais bonito que o espanhol. E se, se eu tiver errado, Carlão, pode vir aqui e dar uma aula do meu lado. Viu? <laughs> Brincadeiras à parte, queria mandar um abraço aí pro Carlos, tá bom? A aula dele foi ontem, para quem não acompanhou. Bom, gente, então olha só, compartilha o vídeo, deixa o like aí, a meta é 100 likes, tá bom? Instagram Magalhães, e vamos que vamos, mais conteúdo aí, gente. Vamos falar agora sobre verbos modais: mamão com açúcar, easy peasy, piece of cake, melzinho na chupeta. Beleza? Os verbos modais eles têm esse nome porque eles precisam de um outro verbo para funcionar, tá? Eles são dependentes de um outro verbo, tá bom? Eles precisam deste outro verbo, que é o verbo principal, para respirar. E quando eles têm esse outro verbo para respirar, eles têm um trabalho bem interessante, que eles alteram o sentido do verbo principal. Olha que lindo! Por exemplo, é, nós temos aqui, nós vamos ver hoje, can, could, may and might. Tá? Can, could, may and might. São quatro verbos modais e cada um ele faz uma transformaçãozinha no verbo. Né? Às vezes acontece de ser uma transformação parecida. Tá? mas existem coisinhas que nós precisamos ficar atentos, tá? que eu vou falar isso aqui lá no finalzinho da aula, tá bom? Então vamos lá, comigo aqui, verbos modais, né? modal verbs, verbos que modificam verbos principais de uma frase, né? aqui não é spoiler porque eu já dei o spoiler antes, então não tem graça, eles modificam verbos principais, tá gente? Então continuando... Vamos falar agora sobre o verbo modal can, tá bom? E como que ele vai modificar o meu verbo principal, tá, gente? Então, olha só. O can, ele pode ser utilizado para expressar habilidade. Esse é o primeiro significado do can. Expressar o quê? A habilidade. Olha para a cara desse professor aqui, e fala, esse professor consegue cozinhar? É uma habilidade que ele possui. Eu possuo doutorado na MasterChef, naquela, naquela série lá. Assisto direto o, aquela do Gordon Ramsay também, né? Kitchen's Nightmare. Doutorado, já vi todos os episódios. Ou seja, isso me qualifica para ser uma pessoa que ainda não sabe cozinhar, gente. Mas eu sei fazer umas coisinhas, gente. Eu sei fazer umas coisinhas. Então, eu não posso falar. Não, eu posso falar, gente, que eu sei cozinhar. Na boa, eu posso. Eu posso. Então, eu posso falar. I can cook. Eu consigo cozinhar. Eu tenho essa habilidade. Eu possuo essa habilidade. Uma habilidade mais clara, né, que vocês possam ver com mais facilidade. I can speak English, né. Eu consigo falar inglês, né. Então, o meu falar inglês aqui é uma habilidade. E este é o primeiro significado do verbo modal can. E olha aqui na frase, que interessante. O can ele está fazendo o quê? Ele está ajudando o meu verbo principal. E quem que é o meu verbo principal, gente? O meu verbo principal é o cook. Então, eu estou falando que eu consigo cozinhar, tá, gente? Então, primeiro significado do can é você possuir a habilidade para fazer algo, tá? Estar apto. Olha o segundo exemplo. She can speak French. Ela consegue falar francês. A habilidade que ela possui, tá bom? Professor, tem mais significado então do can? Sim, tem, sim. Olha só, o can ele pode ser usado, né, para pedir o que? Permissão. Então nós utilizamos o can também para pedir o que? Permissão. Olha só os exemplos. Can I see your homework? Né? Can I see your homework? Eu posso ver o seu dever de casa? Can I turn the lights off? Eu posso desligar as luzes? Então o que, que eu estou fazendo aqui? Aqui, eu não estou falando da habilidade. Eu não estou falando que, olha, eu consigo apagar as luzes. Eu consigo ver o seu dever de casa. Não. Eu estou pedindo permissão. Can I see your homework? Eu posso ver o seu dever de casa? Não é? Can I turn the lights off? Tá bom? É um significado que também tá, está atrelado ao can. Beleza? Ah, mas professor, mas eu aprendi que para a gente pedir permissão não é o can, é o may, é o might. Relaxa que nós vamos ver isso daqui já já. Tranquilo? Então, olha só. O can também pode ser utilizado para fazer o que? Solicitações ou sugestões. Olha que bacana. Can I see the menu? Então, o que, que você está fazendo aqui? Bom, professor, eu estou pedindo permissão, sim, estou fazendo, estou pedindo permissão para ver o menu. Então, faz total sentido essa frase aqui, tá bom? Mas eu também estou o quê? Solicitando algo, tá? Então, é mais uma uh, interpretação possível do meu verbo modal can, tá bom? Então, can I see the menu? Eu estou fazendo uma solicitação, tá? Olha só. You can run faster the next time. Então, o que, que eu tô fazendo aqui? E muita gente confunde, né? Porque olha só, falei para vocês o can, o primeiro exemplo do can foi habilidade, segundo exemplo do can foi permissão, né? Terceiro exemplo do can aqui agora, o terceiro uh, uso do can é o que? Fazer solicitações ou sugestões. E aí muita gente interpreta essa frase aqui, ó. You can run faster the next time, como você consegue. Correr mais rápido da próxima vez e não é exatamente isso que está acontecendo aqui. O que está acontecendo aqui é o seguinte: olha, você consegue correr mais rápido. Eu estou fazendo uma sugestão para você: olha, você consegue fazer isso, você consegue fazer aquilo. Então, eu não estou falando, né, da tua habilidade, porque quem sou eu, né? A não ser que eu seja um técnico e aí existe todo um contexto a ser estudado, tá bom. Mas aqui eu estou deixando claro para vocês os usos possíveis, né, os possíveis uso do verbo modal can, tá bom? Então, uh, vamos lá, continuando aí. O could, tá bom? O verbo modal could, né, é a forma no passado, tá bom, do verbo modal can. Então, são priminhos aí. O could, ele pode ser usado, né, para descrever uma habilidade que alguém possuía no passado, tá bom? Então vamos lá, vamos começar a dizer, né? Vamos começar a explicar os usos do meu verbo modal could. Primeiro uso: descrever uma habilidade que alguém possuía. Olha aqui para mim, olha para a cara desse teacher e vê se ele consegue jogar futebol. Consigo? Não, né? Então, mas quando eu era criança, eu jogava bastante. Nossa, se eu jogava! Eu era zagueiro, porque eu tinha preguiça de correr. E zagueiro não corre, fica só na frente do gol. <laughs> Bom, mas eu conseguia jogar futebol quando eu era criança. Eu possuía essa habilidade. Hoje, não mais. Hoje, eu quebraria algum membro, né? alguma parte do meu corpo, óbvio. Mas eu conseguia. Então, I could play soccer when I was a child. Né? Eu conseguia jogar futebol quando eu era criança, hoje não mais, né? Então, eu estou utilizando o verbo modal could aqui para falar que eu possuía uma habilidade no passado, tá bom? E isso já deixa meio, né, um, explícito, tá gente? Se eu possuía, provavelmente eu não possuo mais, tá bom? Só para deixar isso bem claro. Então, aí no exemplo eu coloquei o seguinte. I could run 8 kilometers in one hour when I was a kid. Então, o que, que eu falei aqui? Eu, né, conseguia o quê? Correr 8 quilômetros em uma hora, quando eu era uma criança. Ela conseguia, né, cozinhar a melhor sobremesa, né? Aqui não é desert, tá, gente? Não é deserto, é dessert, sobremesa, tá bom? Então, olha só. E olha, vamos apontar agora... Porque a gente vem falando dos verbos modais. Eles funcionam com outro verbo, que é o verbo principal. Vamos identificar esses verbos principais? Olha só. I could run, run é o meu verbo principal. She could cook. Cook é o meu verbo principal. E se a gente voltar, a gente vai identificar, olha. Se si, verbo principal, run, verbo principal. Então. Não utilizem aí, tá, gente, o verbo modal sem o um verbo principal, a não ser em, em poucos casos, tá? Não vou falar pra vocês que não existe. Vocês já estão cientes aí. Vocês já sabem da minha posição em relação a isso. Eu não vou vir aqui e falar pra vocês, gente, isso nunca vai ser assim. Gente, isso não existe. Porque a língua inglesa, ela é doida, né? Então, vocês podem encontrar, né? E vocês vão. Existem casos onde o verbo modal não vai utilizar o verbo principal, né? Por exemplo, é Who can sing? Quem consegue cantar? Gabriel can. Gabriel consegue. Eu não precisei utilizar o verbo principal porque já estava implícito, já estava contextualizado. Então, tá vendo? Como não é isso aí, é branco no preto, ah, então sempre que eu tiver um verbo modal, quer dizer que eu vou ter que ter no outro, calma, não é bem assim, mas geralmente, né, os exemplos que eu estou trazendo para vocês, que é a gramática, eles contam, eles precisam, né, para funcionar um verbo principal, tá? Ele vai ser utilizado sem o verbo principal quando já houver um contexto, tá? Quando já houver um contexto ali instaurado, tá bom? Voltando então para nossa explicação aí, mais uma função do could, tá? O could ele pode ser utilizado para pedir permissões. ai professor, eu lembro disso, você já falou? Mas olha aqui o detalhe, ó. Permissões de uma maneira mais formal, tá? Então, você tem o can, né? Que caso né, te veio a memória, o professor já falou sobre pedir permissão e era o can, can, era o can. Beleza, só que aqui nós temos o could, que significa pedir permissão de uma maneira mais formal. Então, por exemplo, um professor pode muito bem, né? Chegar no aluno e falar, can I see your homework? Eu posso ver o seu dever de casa? É um ambiente informal. Agora, né? Numa corte, até mesmo policiais que te param na rua, né? A viatura te para. Could I see your documents? Eu poderia ver os seus documentos. É uma abordagem mais formal. E em abordagens mais formais, o could ele é mais apropriado. Tá bom? Então lembrem-se disso. Então, olha os exemplos aí. Could I leave now? Eu poderia sair agora, né? Eu poderia me retirar agora. Could you please lend me your jacket? Você poderia, né, me emprestar a sua jaqueta, né? Então, é bem tranquilo. Eu estou fazendo esses pedidos aqui, né? Eu estou pedindo, né, permissões de uma maneira mais formal, tá bom? E vamos agora para mais um significado do could, né? Olha só que bacana! O could ele pode ser utilizado também para expressar o quê? Possibilidade. Olha aqui que bacana. Caramba, hein, professor, could pode ser utilizado para expressar que alguém possuía uma habilidade. Could pode ser utilizado para expressar, né, um pedido mais formal. E o could também pode ser utilizado para expressar possibilidade é por isso que a língua em inglês é maravilhosa e é por isso que eu estou aqui para ajudar vocês tá bom então vamos lá They could go with us, né eles poderiam ir com a gente então aqui é uma possibilidade eu estou expressando uma possibilidade Não, eles poderiam ir com a gente qual o problema né possibilidade mais um exemplo This could be possible, né? Isso poderia ser possível, né? Então, por exemplo, você está conversando lá com seu irmão e vocês têm o um plano de fazer um road trip, né? Uma viagem aí, pegar a estrada. E aí você fala, ah, mas a gente não tem é, coragem o suficiente, não vai dar certo. Aí teu irmão vira, ó, oh, this could be possible, Isso poderia ser possível, né? Não viaja muito não, dá pra gente fazer. Então aqui eu estou expressando o quê? Possibilidade, Tá bom? Vamos agora falar sobre o may, tá, gente? O meio ele pode ser utilizado para pedir permissão de uma maneira formal. Professor, mas o could também? Sim, gente, o could também e o MEI também. Eles dividem funções, tá? Alguns deles dividem as mesmas funções, não há problemas nisso. Então vamos lá. May I come in, né? Eu posso entrar. May I speak to you? Eu posso falar com você? Então eu estou pedindo permissão de uma maneira mais formal, tá? Mas um significado do may pode sugerir, né, para sugerir que algo seja possível. Olha só. This plan may work, né? Este plano pode funcionar? Eu estou fazendo o quê aqui? Eu estou sugerindo que isso aqui seja possível, né? Isso aqui é possível de acontecer. Então, this plan may work. Mais um exemplo aí. My mother may not be happy with the mess I left home. Dei aqui um exemplo maior, né? Então a minha mãe, ela Pode ser que ela não esteja feliz com a bagunça que eu deixei em casa. Então o que, que eu estou falando aqui? Eu estou falando que é possível que minha mãe esteja triste, né? Que ela não esteja feliz com o que eu deixei lá em casa, que foi uma bagunça. Então eu estou sugerindo algo, eu estou falando que algo pode ser possível. No caso aqui, né? pode, pode ser possível que ela não esteja muito feliz, né? Vamos agora falar sobre o might. O might, ele pode ser utilizado, né, para expressar uma, uma possibilidade, porém, uma possibilidade menos provável que o may. Olha aqui que bacana. Olha que bacana. Então, nós temos o may e o might. O might, ele expressa uma possibilidade, porém, menos provável. Então, olha só. I might finish this painting today. Então, eu talvez termine, né, esta pintura hoje. Só que se eu utilizar o may e o might aqui, eles terão significados diferentes, né? Então eu vou escrever aqui para vocês, olha só. Se eu reescrever esta frase utilizando o may essa primeira frase provavelmente me dê Sei lá, 40% de chance que eu termine isso hoje. E esse segundo exemplo me dá uma, uma margem maior, né? 70%. E aí eu te pergunto, olha que interessante, a escolha de palavras, o que, que elas fazem, né? A escolha de palavras, elas remetem a um significado semântico, né? O que, o que tem mais probabilidade de acontecer, né? E isso é muito legal. Então, voltando aqui... The concert might be full. Então, o que, que eu estou falando aqui? O show, né, deve estar cheio, né? Só que esse deve estar cheio aqui, eu estou utilizando o might para probabilidade. Então, nós sabemos que é uma, uma probabilidade menor do que o may, tá? Então, pode ser que o show esteja cheio, mas, né, é uma probabilidade menor, né, do que o normal. Bom, então esse foi o nosso assunto aí das, dos modal verbs. Eu espero que eu tenha contribuído aí para o entendimento desses verbinhos que ajudam bastante uh, o entendimento de um texto. E lembrem-se, qualquer dúvida, fórum de discussões ou me alcancem, reach me out on my Instagram page, né? Lá na minha página do Instagram, em arroba prof. William Magalhães. Vejo vocês na nossa próxima matéria. you <laughs> Bom, vamos ver aqui agora nessas né, palavrinhas de concordância, né? So to neither either, tá bom? Para quem é mais fancy, né? Para quem é mais chique aí, neither either, inglês britânico, tá bom? Nada contra. Então vamos lá. So to neither either. Essas palavras são utilizadas para discordar ou concordar de algo que está sendo dito, tá bom? É necessário o que, professor? Prestar atenção, pelo amor de Deus, tá bom? Olha só. Prestar atenção ao tempo verbal utilizado. No momento da fala. Vou explicar isso aqui para vocês com detalhes, tá bom? Vamos começar pelo so. Utilizamos o so quando uma frase positiva, olha só frase positiva, né? Uma frase aqui afirmativa também for verdade para mim, né? Então, por exemplo, alguém vira para mim e falou: "Olha, eu sou rico". Você é rico, eu também sou. Então, uma frase positiva também é verdade para mim. Então, olha só os exemplos. I love rice and beans, né? Eu amo arroz e feijão. Então, o que, que eu respondo aqui? So do I. Professor, de onde veio esse do aqui? Bom, veio exatamente do tempo verbal que eu marquei aqui uh, no slide anterior, tá bom? prestem atenção no tempo verbal utilizado porque daí vocês vão saber se vão utilizar o, o do, o am, o have, tá bom? Então olha só. I love rice and beans. Essa frase aqui ela está no presente simples, tá bom? E ela está no presente simples. O que, professor? Sem o verbo to be, tá bom? É uma frase no presente simples. Sem o verbo to be. Então, quando a gente tiver uma frase sim, no presente simples, sem o verbo to be, nós vamos concordar né, com do e com does, tá bom? Por exemplo, eu amo arroz e feijão. Como é que eu falo ela também? So, does, she, tá bom? Então, precisamos aqui ainda. Respeitar aquela regrinha do do e do does, tá bom? Aqui eu respondi sou do I, porque o do é o verbo auxiliar do I no presente simples. E aqui eu utilizei o does, porque o does é o verbo auxiliar do pronome she no presente simples. Vamos ver agora uma, uma frase com o verbo to be no presente simples, olha só. He is very tired. Ele está muito cansado. Olha aqui o verbo to be. Então, para quando eu tiver o verbo to be, eu preciso concordar utilizando o sou mais verbo to be também, tá, gente? Então, sou, am, I, tá bom? Eu preciso inverter aí o pronome com o verbo to be. Então... Este é o nosso exemplo aí com presente simples e verbo to be. Mais um exemplo aí. They are working a lot. Eles estão trabalhando muito. Eu também. So am I. Tá bom? Ah, professor, eu quero falar aqui. É ela também. So is she. Professor, eu quero falar nós também. So are we. Tá bom? Então lembrem-se. Se tiver o verbo to be, nós concordamos utilizando o so e o verbo to be. Se não tiver verbo to be, nós concordamos utilizando o verbo auxiliar daquele tempo verbal, tá bom? Prestem atenção, porque nós vamos ver ainda passado, futuro. E no passado e no futuro, eu não utilizo do, you, does. Eu utilizo did, eu utilizo will. Então, prestem atenção nisso, tá bom? Então, olha só, continuando aí. Vamos ver uma frase. Um, essa frase aqui foi no presente contínuo, tá, gente? They are working a lot. Mas presente contínuo né, possui verbo to be, então nós seguimos esta regra. Vamos ver aqui agora como que funciona no passado, então, já que não é mais do e nem das. She watched the whole series last night. Pergunta, pergunta número 1. Um. Pergunta número 1. Um. Tem verbo to be, professor não tem, beleza. Então sabe o que você vai fazer? Você vai utilizar o verbo auxiliar deste tempo verbal. Qual que é o verbo auxiliar do passado? É o did. Então so did I. Então o que eu estou dizendo aqui? She watched the whole series last night. Ela assistiu a série toda na noite passada. Aí você está falando aqui, eu também, né? So did I? Mas professor, eu quero falar, eles também. So did they? Professor, eu quero falar, a minha mãe também. So did my mother. E aí que tá? Você não precisa ficar preso ao pronome. I, you, he, she, it, we, you, they. Você pode muito bem usar o sujeito que você quiser. So did my mother. So did Pedro. So, did whatever. Coloque o sujeito ou o pronome, tá bom? So, did my pet. So, did my hamster. So, did my uncle. So, did my friends. Então, não fiquem presos aos pronomes, tá bom? Isso também funciona. Beleza. Professor, uh, vamos continuar então vendo os, os tempos verbais aí, né? Agora. Nós temos um exemplo aí do present perfect, né? Presente perfeito. E qual que é o, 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 o verbo auxiliar do presente perfeito? Temos dois. Temos ou have ou has. o have para quando for I, you, we, you, they, e o has para quando for he, she ou it, tá bom? Bem tranquilo. Lem já expliquei isso daqui para vocês, o present perfect. Caso vocês tenham dúvida, visitem as aulas anteriores, tá bom? E vamos, vamos olhar aí o exemplo. I have been to Rio twice, né? Eu estive no Rio duas vezes. E aí você quer falar, eu também. Então, você vai falar, so... Vai adicionar aqui o verbo auxiliar do tempo verbal, que é o have. E o sujeito ou o pronome. Então so have I, né? Eu também. Ah, professor, eu quero falar é, meus primos também, so have. My cousins. Professor, eu quero falar minha tia também. So, has. Por que has, professor? Porque minha tia é she. A minha tia, ela é she. Meus primos são they, são eles. Tá bom? Meus primos são eles. Minha tia é ela. Então, has. So, has. My and. Tá bom? Bem tranquilo. Vamos continuar então vendo os tempos verbais. Will, né? Futuro. Futuro simples com Will, tá bom? I will travel next month. Aí eu pergunto: qual que é o verbo auxiliar do futuro com Will? É Will, gente, pra todo mundo. Tá bom? Prestem atenção no presente simples, porque você tem o do e does. Prestem atenção no presente perfeito, que você tem have e has, tá bom? Mas no passado, vocês viram que did é para todo mundo. No futuro, vocês vão, vão ver agora que will é para todo mundo. Então, olha só. I will travel next month, so will I, tá bom? Então... Eu vou viajar mês que vem. E aqui você está concordando, tá bom? E lembrem-se, gente, só para vocês não ficarem perdidos: Esta gramática aqui, no momento, nós estamos utilizando o so", sou, que é o que? Frases afirmativas que também são verdades para mim, beleza? Ainda não chegamos nas frases negativas. Por exemplo, ah, eu não tô com fome. Eu também não. Cuidado, que não é o momento agora. Nós estamos lidando com frases afirmativas que também são verdades para mim. Beleza? Voltando aqui para a explicação, então. I will travel next month. Eu vou viajar mês que vem. Então, so will I. Professor, eu quero falar o meu cachorro também. So will my dog. Professor, eu quero falar. É, meu professor também. Sou, Will. Só que eu não quero falar meu professor, eu quero falar o nome dele, William. Sou, Will, William. Tá bom? Então, não importa se William é he, não importa se my dog é it, o Will vai ser para todo mundo, tá bom? Não tem problema. Continuando então, a utilização do so com verbos modais. Lembra que a gente acabou de ver os verbos modais ali? Então, olha só. She would like to see the menu. Ela gostaria de ver o menu. So would I. Tudo que eu preciso fazer é fazer com que o meu verbo modal concorde com a minha resposta utilizando o so. She would like, so would I. Ethan can speak four languages, so can I. Eu também. Tá bom? Então, essa foi a utilização do SOU. Nós vamos ver agora o nosso próximo, que é o TO. Tá bom? Olha só. Funciona da mesma maneira que o SOU, porém. Este também pode ser utilizado com o pronome me. Ó, oh, que bacana! Isso aqui vocês conhecem já. I like to eat pizza on Fridays. Me too. Eu também. Não é? Não é assim que vocês falam? I go to work by car. I do too. Então, lembrando: olha só, o exemplo anterior. Pergunta: Tem verbo to be? Não tem presente simples, então vocês vão utilizar o verbo auxiliar do presente simples, tá bom? Só que com o me, tá? Não precisa. Me too, eu também, ponto final. Mas olha aqui que bacana. Agora eu não vou mais utilizar, tá? O pronome do objeto me. Eu vou utilizar os pronomes normais, tá, gente? Pronomes do sujeito. I go to work by car. Vamos fazer aquela análise bem interessante. Simple present. E não tem o be. Tá? Não tem verbo to be. Então eu vou utilizar o do ou does. Do or does. Então, como é I, tá? I do. I do too. Então, eu vou para o trabalho de carro. I do too. Professor, eu quero falar que ela também vai. She does too. I'm studying math this month. Eu estou estudando matemática neste mês. Opa, para tudo porque eu vi o verbo to be. Então, eu não vou responder com do e com does, eu vou responder com o verbo to be. Então, I am to. Eu estou estudando matemática este mês. Eu também, I am too. Ah, eu quero falar é, meu irmão também. My brother is too, tá bom? My brother é a mesma coisa que he tá. Eu poderia, tudo, eu poderia muito bem falar he is too, ele também. Só que aí esse ele, né, já teria que ter sido conversado anteriormente na, na conversa, né, um contexto que já deveria ter sido uh, setado na conversação. Mas vamos lá. Present perfect. I have tried four different t-shirts this week, né? Eu experimentei o que? Quatro camisetas diferentes esta semana. Não tem verbo to be, é o present perfect, present per perfect. Eu tenho que tomar cuidado porque eu tenho tanto have quanto o has dependendo do pronome que eu vá utilizar, mas eu sei que I have, então I have to. Ah, mas eu quero falar que a minha mãe também fez isso. My mom has two. I saw my neighbor at the supermarket two days ago. Aqui nós temos simple past, tá gente? Passado simples. Não tem verbo to be, tá? Então eu vou utilizar o quê? Verbo auxiliar do passado, que é o did. E o did, ele é bom porque ele é para todo mundo, tá? Não tem diferenciação. Se é para não, não tem mais isso acabou no passado não tem então I did too ah meu cachorro também viu my dog did too tá bom então essas foram as concordâncias aí em frases afirmativas tá bom nós vamos ver agora as concordâncias em frases negativas. Quando alguém fala algo né, em uma frase negativa para você, e isto é verdade para você também. Por exemplo, eu não segui a dieta. Espero que minha nutricionista não esteja assistindo, né? Eu não segui a dieta esta semana. E aí você vira e fala, eu também não. Ou seja, é uma frase negativa que é verdade para você também. Tá? Então vocês estão aí concordando com a negação, tá bom? Então, uh, vamos lá. Neither serve para concordar com uma frase negativa, tá bom? Olha só. I don't like to go to shopping malls on the weekends. Opa! Don't, né? Já identifiquei aqui que é uma frase negativa. Então, beleza. Então, aqui nós temos duas maneiras, né? De. Uh, Concordar com isso, me neither, tá bom? Quando eu uso o pronome do objeto me, eu basta colocar o neither, funciona da mesma maneira que o me too, lembram? Só que o me too é quando eu concordo com algo afirmativo, aqui eu estou concordando com algo negativo, me neither, eu também não. Só que temos nossa outra maneira, né, que estamos estudando aí minuciosamente, Sobre os verbos auxiliares, tá? Então, neither do I. Então, precisamos fazer a mesma coisa que nós estamos fazendo, né? Que nós já estamos fazendo há um tempo ali com o to, né? E o so, que é o quê? Identificar o tempo verbal para que eu possa concordar, né? Com esta frase. Então, essa frase aqui está no simple present... Presente simples, né? E não tem verbo to be. Without be. Né? E aí, o que, é que eu preciso fazer? Eu preciso concordar, tá bom? Então, neither do I. Mas, professor, por que, que eu não estou concordando com o meu auxiliar negativo, né, que nós temos muito bem o don't. Deixa eu até trocar a cor da caneta aqui. Nós temos muito bem, né, o don't e o doesn't. Por que, professor, que eu não falo neither don't I? Você não vai falar neither don't I, porque a palavra neither já está carregando a negatividade bem aqui no comecinho dela, olha aí. Ela começa com um N gigantesco de negação. Então se ela já está trazendo consigo o significado de negação, não mexam no verbo auxiliar, tá? Então neither do I. Professor, eu quero falar que ela também não. Neither, does, she. Preciso continuar respeitando does e do, tá bom? Preciso. Mas se atentem à carga negativa que a palavra neither traz. É a mesma coisa da palavra never. Nunca. Ela é negativa. Tá bom? Então, se você fala eu nunca não vi. Você já viu? Porque você está negando, né, duas vezes, é uma dupla negação, tá? Eu nunca não vi, não, não. Então você já viu, tá? Então cuidado com isso aí. Uh, olha só o exemplo com o verbo to be. I am not married. Eu não sou casado. Então me neither. Quando eu utilizo o pronome do objeto, não me preocupo com o auxiliar, tá bom? Basta falar me neither e acabou, tá bom? Mas quando eu uso né, o pronome ali pessoal, I, you, he, she, it, eu preciso do meu auxiliar. Então, tenham isso em mente, tá bom? Então vamos lá. Neither am I. Mesma coisa aqui, professor. Eu não estou usando o meu verbo to be na forma negativa. Por quê? Porque o meu neither já tem um n aqui de negativo. Olha só. Tá bom? Neither am I. Professor, eu quero falar então que uh, deixa eu ver a minha, a minha mãe não a minha prima também não é casada então neither vamos lá neither is my cousin então neither is my cousin a minha prima também não, tá bom? Ou então o meu primo também não. Primo é gender neutral, tá? É neutro. Pode ser tanto homem ou mulher. Continuando aí. I haven't seen Uncle Tommy last night. Eu não vi o tio Tommy na noite passada. Olha só. O que, que nós temos aí, gente? Nós temos present. Perfect, e present perfect eu preciso estar atento porque o meu verbo auxiliar pode ser tanto have quanto has, né? Se for he, she, it, nesse daqui, se for o resto, I, you, we, you, I, you, we, they é o have, olha o I aqui, have, tá bom? Então, me neither, conforme eu falei para vocês, né? Pronome do objeto, bem fácil, é só repetir ele e falar o neither, mas quando a gente tem pronome, né, uh, pessoal, precisamos usar o auxiliar, tá? Neither have I. Professor, eu quero falar, é... Deixa eu ver, meus amigos também não. Meus amigos também não o quê? Meus amigos também não viram o tio Tommy na noite passada, então... Neither have. My my friends. Então, neither have my friends. Por que, que eu usei o have aqui, gente? Porque my friends é a mesma coisa que os meus amigos, são eles. Então, é de tá bom? Continuando com os nossos tempos verbais. Jack and Jill did not go... Opa, já identifiquei aqui, professor, passado, bonito, formoso. Oh. Jack and Jill did not go to the cinema in the morning. Então o Jack e a Jill eles não foram ao cinema pela manhã. Neither did I. Passado simples. Sem verbo to be é festa. Por que é festa? Porque o did é para todo mundo, não tem diferenciação, tá? Se é para I, you, he, she, it, we, you, they. Não importa, eu só utilizo o mesmo verbinho aí auxiliar, tá bom? Então, uh, Jack e o Jill não foram para o cinema pela manhã. Então, eu vou falar aqui, é, o meu irmão também não. Então, neither has oh, ó, oh, desculpa. Neither did my brother. ou então gente, neither did Gabriel. beleza? bem tranquilo. continuando aí. Either, vamos agora pro either. nosso último aqui da listinha, hein? Utilizamos o either em frases negativas, vou pintar aí para vocês, para demonstrar concordâncias, tá bom? Então, olha só, demonstramos o quê? Concordância em frases negativas. Professor, isso me parece familiar, não foi a mesma coisa que o neither? Sim, gente, é a mesma coisa que o neither, só que o either. Vocês vão fazer uma análise bem inteligente para mim agora. Olha só. I don't like coffee. I don't either. Qual que é a diferença entre o either e o neither? Vamos lá. 10 segundos. Pensem aí. Bom, para quem percebeu que quando eu utilizei o either, quando eu utilizei o neither, o meu verbo auxiliar era afirmativo. Lembra? Neither do I, neither did I, neither did she. Né? Eu não usei o verbo auxiliar na forma negativa. Já o nosso coleguinha either, ele não começa com N. Ele não começa com aquele N de negação. E se ele não começa com o meu N de negação, eu preciso em algum momento negar, né? Porque eu estou concordando com algo negativo, eu também não, né? Então cadê o não aí? Cadê a forma negativa? Bom, então quando nós utilizarmos o either, nós precisamos usar o nosso verbo auxiliar na forma negativa. Então, I don't either, tá bom? Vamos ver isso daqui agora em mais exemplos. Olha só. I didn't drive my car this week. Eu não, dirigir o meu, eu não dirigi o meu carro esta semana. I didn't either. Olha só. O meu either ele não nega nada. Eu preciso negar fazendo o quê? colocando o meu verbo auxiliar na forma negativa, porque o meu either, ele é muito fraquinho. Ele não é igual o meu neither, que já traz aqui o n de negação estampado na cara, tá bom? Ele não faz isso. O either, ele não tem esse poder. Então eu preciso dar uma forcinha para ele utilizando o meu verbo auxiliar na forma negativa. Então olha só, I am not speaking in public né eu não estou falando em público ou então eu não vou falar em público dependendo né da gramática pode ser tanto presente contínuo quanto futuro como presente contínuo então I am not either utilizei o meu verbo to be no negativo mais exemplos she has not read all the books the teacher asked for então ela não leu todos os livros que o professor, Pediu, né? Então temos aqui o que? Present. Perfect. Present perfect. Eu tenho que ter cuidado porque eu tenho tanto have quanto has. Só que neste caso aqui do either, como ele não tem muita força para ficar negativo. Eu preciso dar uma forcinha colocando o not. Beleza? Ou então, haven't, tá, gente? Que é a forma contraída. Tá bom, então vamos lá. She has not read all the books the teacher asked for. Ela não leu todos os livros que o professor pediu. Eu também não. Eu quero falar que minha melhor amiga também não. My. Best friend, esse é o sujeito. Tá bom? Minha melhor amiga, ou é she, né? Como é amiga, é she. Mas se fosse meu melhor amigo, seria he. Ou seja, has. Mas como nós estamos utilizando o nosso coleguinha either, ele não tem força negativa. Então, my best friend has not either. Tá bom? Então. Se vocês perceberem aí, o neither, ele já traz o N de negação. E se ele já traz o N de negação no começo, eu não mexo no verbo auxiliar. Já o coleguinha either, ele não tem essa força. Então eu preciso dar um empurrãozinho nele, colocando o meu verbo auxiliar na negativa, tá bom? Na forma negativa. E aí vocês viram, então, agora como que vocês concordam. Tanto em frases ditas na forma afirmativa, quanto na forma negativa. Com o verbo to be, sem verbo to be, no presente, no passado, no futuro. Isso aqui, uh, espero que tenha sido de grande valia, né? Essa contribuição para os estudos de vocês, tá bom? Então, nos vemos no nosso próximo conteúdo. E aí, gente, vocês estão comigo ainda? Já saíram pra assar o pão de queijo? E aí, vamos dar um breakzinho. O que, é que vocês acham? Me conte. Dá um oi no chat. Deixa eu ver quem tá comigo. Quantos likes? Vamos na contagem dos likes. Gabriel! 39. 39? 39? Não, gente, pelo amor de Deus! Gente, de manhã a gente chegou a mais de 55. Que vergonha! De manhã, hein? De manhã. O pessoal tá dormindo e a gente tava aqui, ó. Arrochando o nó no inglês. Isso é uma vergonha, gente. 39, Gabriel? Não, isso aqui é uma humilhação. Sabe quem vai pegar no meu pé? Carlão do Espanhol. Ele deve ter batido mais ontem na live dele. Eu vou perguntar para ele quantos likes que ele, que ele bateu. Quer ver? Pera aí. Eu vou mandar um zap aqui pra ele agora. Carlão espanhol. Olá, muchacho Olá, que tal? Quantos likes você bateu ontem na sua live, hein? Por favor. Bom, vamos ver quanto que ele vai responder aqui. Gabriel, você tem acesso à informação? Gabriel, agora é o Mr. Robot. Ele botou ali o capuz de, capuz de hacker. 20! In your face. Na sua face, viu, Carlão? 20 só. Ah, tá fraco, tá fraco demais para alcançar o professor Teacher William Magalhães. Bom, gente, é isso. Vamos dar um breakzinho agora. Qualquer dúvida que vocês tiverem, né, ou que passou ali aquela aquela explicação que vocês não pegaram muito, mandem no chat. Que assim que eu voltar do break, eu vou arrochar o nó aqui e vou tirar as nossas dúvidas, tá bom? Para quem não sabe, meu Instagram William @profwilliammagalhães, tá? Vou fazer que nem aquelas blogueirinhas, quando chegar em mil seguidores vou sortear alguma coisa, o que vocês acham? Olha aí, olha aí, vai subir esse número de seguidores, hein? A gente tá quase chegando aos 400 lá. Dá uma força aí pro teacher, beleza? Bom, vamos tirar um break agora, intervalozinho de 20 minutos, 25, só para garganta aqui hidratar, e a gente volta logo em seguida com muito mais conteúdo, tá bom? Um abraço, gente! Fala pessoal, tudo bom? Estou passando aqui no intervalo, então queria falar um pouquinho para vocês sobre as trilhas estratégicas, né? A gente ainda recebe muitas mensagens de alunos sobre as trilhas estratégicas, né? E também, claro, muitas mensagens de alunos ali agradecendo pelas trilhas estratégicas e já, apesar da gente estar, eu estou gravando esse vídeo aqui em junho, né? Muitos alunos ali já aprovados com as trilhas, então isso é muito bacana. Então estou passando aqui no intervalo para a gente esclarecer um pouquinho para quem ainda não sabe. O que é a trilha e como ela pode te ajudar na tua preparação, tá certo? Pessoal, olha só, a trilha estratégica ele é um material de orientação para você que está estudando para concurso público. Então, a gente iniciou esse projeto agora no início de 2019, em janeiro. Iniciamos a trilha estratégica de uma maneira, a gente já foi mudando como é esse produto, né, para cada vez ficar melhor. E agora em junho, a gente também mudou bem mais, lançando as trilhas estratégicas de sprint. E o objetivo também desse vídeo, é justamente a gente explicar para vocês aí o que, que a gente teve de mudança e o que, que a gente espera das trilhas estratégicas para agora para o segundo semestre que está sendo iniciado agora de 2019 que a gente acredita que no estratégia que vai ser um semestre de muitas oportunidades de concurso para vocês tá bom então pessoal vamos lá olha só é, a trilha estratégica é um material que veio para suprir uma necessidade que os alunos têm que é apenas de sentar na cadeira e executar eles cada vez mais querem isso. Então, quando eu estudava lá atrás, eu já vivi no momento de que a gente tinha materiais de qualidade. A gente já vivia numa época de, não de abundância de material de qualidade, mas a gente via materiais de qualidade com frequência. Cinco anos atrás, da época em que eu estudava, a época em que minha irmã estudava para concurso, era muito difícil você encontrar um material de qualidade, era raríssimo. Tá? E hoje o que a gente vê? A gente vê muitos materiais de qualidade, a qualidade, eu vejo que daqui a 5 anos, 10 anos, ela vai ser uma coisa básica, uma coisa normal. A informação está tão fácil de ser achada que a qualidade vai ser algo mínimo. E cada vez mais, quem oferecer mais ao aluno, quem mimar mais o aluno, é, vai acabar conquistando mais o aluno. Então a gente já está se preparando, se preocupando com isso hoje, em 2019. Então hoje, por exemplo, a gente não quer que o aluno tenha trabalho nenhum já. A gente já quer que o aluno, quando ele abra o material, é, ele, por mais que ele tenha que passar por uma parte básica para chegar na parte que é realmente importante, para a parte que realmente cai na prova, é, a gente quer dizer isso para o aluno antes dele ter que passar por esse caminho. Então a gente montou esse material chamado Trilha Estratégica, que é o material responsável por dizer isso para o aluno. Quando eu estava estudando, e eu hoje sou auditor fiscal do Estado de São Paulo, passei por algumas outras carreiras antes, eu comecei a notar que a maneira mais rápida de alguém ser aprovado era se, quando eu estivesse sentando para estudar, eu. Naquele momento, totalmente iniciante, era se quando eu estivesse sentando para estudar do meu lado, eu tivesse uma pessoa extremamente avançada, que já tivesse sido aprovada no que eu estivesse, é, para o objetivo que eu estivesse estudando, e ela falasse para mim: Olha só, esse material agora que você vai pegar para estudar, fica tranquilo que ele não, quase não cai na sua prova, mas você vai ter que estudar porque o edital do seu concurso cobrou lá, pediu esse assunto. Senta aí para estudar. Essa primeira página pode passar por ela direto. Essa segunda página você nem precisa ler. Tá? O seu professor colocou aí porque ele tem um compromisso de, de te ensinar esse assunto porque você pagou pelo material dele. Mas você não precisa ler, confie em mim, eu fui aprovado nesse concurso. Terceira página. Nessa terceira página, desencargo de consciência, leia aqui, leia a página toda, mas o último parágrafo é o parágrafo relevante. E aí vai. Então se essa pessoa, se eu desistisse disso, se existisse uma pessoa me orientando com essa proximidade, essa seria a maneira mais próxima de você estudar. Só que não dá para fazer isso. Isso é impossível de você escalar, de ter esse nível de proximidade com uma pessoa tão avançada. Mas na trilha a gente tenta se aproximar disso. A gente tenta criar uma forma de orientar o aluno para sempre que ele sentar para estudar, é, para que isso se assemelhe a uma forma de orientação, de ter uma pessoa experiente do lado dele no estudo dele. Então a trilha estratégica nada mais trata de um curso que esse aluno tem. Lá na plataforma de estudos dele, né, na área do aluno dele, onde ele tem toda semana sendo liberada um arquivo em, um, sendo liberado um arquivo em PDF. Esse arquivo em PDF ele é liberado e ele, o aluno tem orientações para ele para aquela semana de estudos. Então aquela orientação para ele vai dizer as disciplinas que ele vai estudar naquela semana, e dentro daquelas disciplinas, os assuntos que ele vai estudar, onde estão aqueles assuntos, em quais aulas, Quais exercícios dentro daquela aula ele vai estudar, dentro da aula, quais trechos da aula ele vai ter que estudar. Vai ter momentos em que a gente vai mandar ele pular um trecho da aula, porque ele vai estudar depois. Vai ter momentos em que um trecho da aula a gente vai mandar ele ler mais de uma vez, vai mandar ele ter cuidado. Vai ter momentos em que a gente vai pedir para ele ler um trecho da aula de maneira mais superficial, porque às vezes é um tema mais complexo, mas não cai na prova dele. Está ali porque o edital pediu. E o fato dele ler de maneira mais superficial faz ele estudar mais rápido, ele não perder tanto tempo em algo que não é tão relevante assim. Então, assim, a gente vai fazendo o aluno ganhar mais velocidade no estudo e se sentir mais seguro na sua preparação. Então, isso é o material da trilha estratégica. Junto com o material da trilha estratégica, o aluno tem esses PDFs sendo liberados semanalmente, com um objetivo específico o objetivo vai ser a preparação dele para o concurso de técnico do NSS. Para o concurso de auditor fiscal da Receita Federal, analista do, do Tribunal Regional Federal da Quarta Região e para diversos outros concursos, né? Inclusive, agora a gente até fez o material para delegado de polícia, né? E a gente está elaborando cada vez mais trilhas estratégicas. Hoje já temos 84 trilhas estratégicas e a cada semana a gente cria mais três ou quatro novas trilhas estratégicas, tá certo? E essas trilhas estratégicas. Você tem também uma comunidade no Telegram, cada trilha estratégica tem uma comunidade no Telegram, onde o aluno ingressa nessa comunidade, basta ele ter o Telegram instalado no celular dele, e através de lá ele tem um formulário onde ele pode mandar dúvidas. E o coach responsável por aquela trilha estratégica responde as dúvidas do aluno na comunidade, manda vídeos, manda áudio. E além disso, de 15 em 15 dias, o coach responsável pela trilha faz uma live. Com os alunos que estão seguindo a trilha, faz uma, ou seja, faz uma transmissão ao vivo para tirar dúvidas, bater um papo, acompanhar realmente aqueles alunos. Então, com esse modelo da trilha estratégica, a gente vê um modelo bem próximo de acompanhar os alunos e basicamente mimar bastante os alunos, para os alunos terem uma orientação ao longo da preparação deles. Tá certo? Então, a trilha estratégica ele é um material dado gratuitamente para os nossos alunos assinantes. Então, se você é o aluno da assinatura ilimitada, então, lá no teu menu, vai ter lá, no teu menu da área do aluno, vai ter lá trilhas estratégicas, quando você entra lá, você consegue ver hoje, na data que eu estou gravando esse vídeo, essas 84 trilhas estratégicas, né? Lembrando, claro, o material para delegado, ele é um material que não está incluso na, na, na assinatura, né? A gente só tem, a, na assinatura ilimitada aqui do Estratégia, a gente não tem material de diplomacia, de delegado, de carreiras jurídicas, né? Que eu digo promotores, é, magistraturas... Carreiras militares, né? Enem, esses materiais não entram né? nessa assinatura ilimitada que a gente tem dos concursos públicos. né, Mas lá você tem essas trilhas estratégicas todas lá dentro. Além disso, a gente acabou dando a trilha estratégica também é, para o aluno do pacote completo. Então, se eu tenho um pacote completo de técnico do NSS, eu tenho acesso à trilha estratégica de técnico do NSS, mas somente a essa trilha estratégica. Se eu tenho um pacote completo de técnico. Do TRF3, eu tenho acesso à trilha estratégica de técnico do TRF3. Mas se eu tenho assinatura limitada, eu tenho acesso ao material dos concursos, de todos esses concursos que eu citei aqui, e também à trilha estratégica de todos esses concursos. Tá certo? Pessoal, então isso é a trilha estratégica, é o um material de orientação. tá? É diferente, então, do material do pacote completo, que é o um material de estudo, é diferente do material do passo estratégico, que é o um material de estudo também, só que é o um material de revisão. É o um material de revisão, de estudo. Uma trilha é o um material de orientação. Tá bom? Espero que vocês gostem. Para quem não conhecia, gostem desse material que a gente elaborou para 2019. Está muito bacana, tá certo? Cliquem aqui na descrição do vídeo para ir lá para o site do Estratégia. Lá a gente tem artigos explicando o que é a trilha, inclusive com exemplos, tá certo? E se você ainda não é nosso assinante, dá uma olhadinha lá no site Estratégia. Tem muita coisa bacana para quem é assinante de Estratégia, muita novidade, muito material para você se preparar para concurso e ser aprovado. Tá bom? Um grande abraço. Bons estudos e aproveite as nossas aulas ao vivo! Fala, galera! Espero que estejam gostando da aula. Eu sou Antônio Daud, professor aqui no Estratégia Concursos, e hoje estou aqui para bater um papo rápido aí com vocês a respeito da preparação do estudo a longo prazo. Este talvez seja um dos maiores, um dos grandes desafios do concurseiro, do candidato que está se preparando para um concurso, um cargo específico. Eu sei que muitos de vocês estão se preparando aí para concursos como Receita Federal, né, como Secretarias de Fazenda estaduais, distritais, como é, Tribunais de Contas e Área de Controle e Gestão, de um modo geral. Alguns também para é, carreiras jurídicas, né, cargos ali de delegados, procuradores, enfim. E para estes concursos, é, sem dúvida alguma a grande maioria dos aprovados são aqueles que passaram bons e longos meses de preparação é, é, esse estudo de longo prazo ele é realmente desafiador é como se manter motivado como manter a disciplina ao longo de 12 meses de 18 meses de 24 meses de estudo e muitas vezes você é, saem, são publicadas notícias, são divulgadas ali algumas conjecturas né de que os concursos daquele nicho que você pretende seriam suspensos, ou de que surgiu ali uma reforma trabalhista, uma reforma tributária, enfim, algumas alterações de contexto que podem é, é, fazê-lo desanimar e questionar a sua decisão inicial, que levou ao início da sua preparação. Então de fato se manter ali firme nos estudos, se manter disciplinado nos estudos durante todo esse período, né, e se manter organizado durante todo esse período é realmente um grande desafio. Né? É, eu não estou aqui para exaurir esse assunto, né, mas para dar a mim, o meu testemunho de como eu de como eu lidei com essa dificuldade durante a minha preparação, lá quando eu decidi, né? Lá nos idos de 2007, 2008, né, quando eu decidi é, me desligar da, da minha carreira ali na iniciativa privada, né, decidi pedir minha demissão e dedicar-me integralmente ao estudo para concursos públicos. Né, eu lembro que foram, no meu caso, 12 meses 12 meses de preparação. Né, inicialmente, é, eu estava, estudava ali focado na Receita Federal, eu morava lá no interior de Minas naquela época ainda não havia essa democratização do estudo do acesso a essa educação a distância como nós temos hoje né? então é, nós tínhamos ali algumas poucas informações sobre as carreiras públicas né? e poucas é, é, poucos cursos preparatórios ali para essas carreiras então decidi é, estudar ali para a Receita Federal né? que é talvez aí uma das instituições mais conhecidas do Brasil e passados ali quatro meses cinco meses seis meses de preparação de estudo integral de dedicação integral ali não havia ali o um mínimo né não havia ali nenhuma notícia quanto à realização do concurso né? e conforme o tempo passava eu, de fato eu ia me questionando sobre aquela minha decisão anterior né? eu, eu lembro que três meses após eu ter pedido demissão do meu emprego, eu recebi uma ligação do meu antigo chefe dizendo, Daud, estamos aqui com uma nova oportunidade, né? o cargo tem o seu nome aqui para ganhar mais do que você ganhava, você não deseja retornar aqui para a nossa empresa? Né? E eu me lembro que esse foi um dos momentos de maior, de maior aprovação ali da minha preparação. Né? De fato, será que é isso mesmo que eu quero? Eu já estava lidando com as dificuldades ali do estudo durante alguns meses, né é aquela... Eu tive que romper aquela inércia inicial dos estudos, né, dos direitos direito constitucional, direito administrativo português, é, contabilidade, né, sair do zero é, em contabilidade, em auditoria, enfim, diversas disciplinas, né, e, e vocês bem sabem que não é fácil. Né, você está ali nessa rotina de estudos, muitas vezes você já deixou ali de receber a remuneração, a grana está mais curta e de fato, esse foi um dos momentos de maior aprovação que eu tive. Né, mas eu acabei é, conversando ali com os meus familiares. Enfim, é, decidi seguir firme por mais algum tempo. Né, hoje eu vejo que essa decisão foi acertada, justamente é, porque eu já, já sabia, já havia me planejado, né, inclusive financeiramente, é, já sabendo que aquela, aquela preparação ela não seria, né, eu não iria colher os resultados em tão curto prazo. Então, decidi seguir firme. Né, estudei ali, é, completei seis meses de, de estudo para a Receita Federal. Né, e, na sequência, tivemos ali notícias de um concurso né, de uma área parecida com a área fiscal, que é a área de controle. Né, tivemos notícias de um, do concurso da CGU, da Controladoria Geral da União, é, que se avizinhava o concurso, então acabei migrando um pouquinho de área. Então, este é também um dos outros desafios né? é, nessa preparação de longo prazo: é saber se em algum momento da sua preparação você se seria o caso, se seria legal na sua situação migrar diária. É lógico que não dá para a gente ficar ali igual uma barata tonta migrando tanto diária, né? Olha, hoje eu estudo para a carreira fiscal, saio o concurso do edital do INSS, eu mudo para INSS, amanhã sai um tribunal, enfim, é preciso ter algum foco. Né? Mas. Ter algum foco, sem prejuízo de você reavaliar essa, aquela sua decisão inicial né, e decidir alterar o foco. Então, foi isso que eu fiz. Eu acabei alterando o foco da área fiscal para a área de controle né, e fazendo ali um novo ciclo de médio prazo, longo prazo, ali de preparação. Né? É, como é, ainda não havia edital publicado, eu lembro que eu havia tomado uma decisão. Eu falei: olha, eu preciso de algo que me motive diariamente. Muitas vezes você começa ali na segunda feira motivado estudando ali seis oito horas por dia, o estudo está rendendo, você está assimilando ali uma série de conhecimentos, mas chega na quarta feira na quinta feira, já bate o cansaço né uma série de dúvidas que você vai ter dúvidas pontuais ali dentro das disciplinas. É, isso vai acabando por minar a sua confiança. Poxa, será que eu vou dar conta mesmo de aprender essa matéria? Será que é, é, os meus concorrentes não vão sair na frente? Será que eu sou bom mesmo nisso que eu estou fazendo? Será que eu vou ser bem sucedido? E tudo isso vai minando a motivação. Eu tomei uma decisão, falei, olha, preciso de algo que me motive diariamente. Né? E essa é minha dica para você pense em algo, né? por mais nobre, por mais simples que seja, pense em algo e visualize isto né, diariamente quando você for estudar. Algo que é, seja o seu direcionador, o seu motivador para os estudos. Né? Quando a gente está trabalhando, a gente tem ali o chefe, tem o patrão, né, cobrando você, dizendo, olha, hoje você está cansado, mas eu preciso que você entregue o um relatório e assim é nos estudos. O estudo exige uma automotivação. No então, meu caso, foi bastante simples a né, minha motivação, mas eu, eu, não, eu não tinha carro né, e eu era apaixonado pelo Honda Civic. E aí eu lembro que eu imprimi ali um Honda Civic né, em um papel colorido e preguei ali na minha bancada de estudos. Essa era a minha motivação. É simples, né? É, cada um tem a sua aí, mas funcionou para mim. Eu lembro que eu, eu falava: Olha, quando eu for aprovado, eu faço empréstimo faço um financiamento, mas eu vou comprar esse carro. Né? E funcionou para mim, deu certo. E aquilo, de um modo ou outro, me dava aquele gás adicional, aquela energia a mais para estudar, né? para estudar ali, para fazer questões, para fazer revisões. Talvez um dos momentos mais difíceis da semana e que exijam realmente aquela motivação adicional seja o momento da revisão e né, eu fazia as revisões aos sábados ou aos domingos, né? E, e eram dias em que eu havia uma série de convites ali para dar uma passeada com os amigos, para curtir a família, enfim. Eu Não deixava de curtir a família, de ter ali alguma vida social, mas é, é, a tentação de, de esquecer, de deixar o resumo para lá era grande. Né, mas é justamente nesses dias eram os dias é, mais importantes na consolidação, na solidificação do aprendizado, é que essa essa motivação ali, essa pílula de motivação, realmente funcionava melhor. Então, eu sentava ali aos sábados, muitas vezes cansado, e, e aquilo ali, de algum modo, canalizava a minha energia para revisar. Eu falei, Olha, hoje eu vou revisar, nem que seja um pouco mais rápido aqui, mas eu preciso revisar para não esquecer o que eu estudei na semana anterior, enfim. Então, é, de algum modo, pense aí uma forma de se você... De você se manter motivado durante todo esse período. Né? Algo banal, algo mais nobre, enfim, mas é, eu considero isso bastante importante. Quando você está se preparando para esses concursos de alto nível, né, muitas vezes a gente cai na tentação de achar que você já sabe tudo o que precisa saber de determinada matéria, principalmente aquelas matérias mais básicas, como é, direito constitucional, administrativo, português, raciocínio lógico. Né? E a minha, a minha palavra para você é: não caia nessa tentação. É né? preciso que você realmente esteja extremamente avançado, com uma preparação extremamente sólida nessas disciplinas, durante esse estudo de longo prazo, porque quando sair a autorização do seu concurso, quando for publicado o seu edital, você perceberá que algumas novidades. Algumas surpresas podem surgir ali para você no seu concurso. Pode haver uma mudança da banca organizadora, podem, certamente, muito provavelmente, surgirão disciplinas adicionais, algumas disciplinas serão retiradas. Então, a gente estuda com base no último edital, com base no último edital, né, já nos preparando, já nos antevendo para uma possível surpresinha que vem ali no edital do seu concurso. Então, é necessário que você esteja realmente sólido nesta nestes ciclos básicos aí de estudo né, do que certamente cairá no seu concurso, até porque quando for publicado o seu edital, muitas vezes você não vai ter tempo para estudar aquelas disciplinas específicas. você vai ter que se voltar para a revisões, para questões comentadas né, e para estas disciplinas que são incluídas. No, eu lembro que no meu concurso do Tribunal de Contas do TCU, nós vínhamos estudando ali com base no último edital, no edital de 2007, e aí é, não houve novidades em relação à banca, continuou sendo o CESP, mas surgiram quatro direitos adicionais. Né? Surgiu ali o direito civil, o direito processual civil, o direito penal, e é, agora me fugiu a memória qual seria o quarto, enfim, mas houve uma dose considerável ali de, de surpresas de, de conteúdo adicional a ser assimilado, a ser estudado. Na época eu ainda não era. É, graduado em direito então isso exigiu de mim e dos meus concorrentes né é, esse estudo ali de reta final de matéria nova né e vocês sabem que estudar uma matéria nova uma matéria pela primeira vez requer tempo né? requer ali é, realmente que você esteja tem sua, sua mente voltada para aquele assunto então, o ideal é que você realmente esteja bastante sólido, bastante firme nas demais disciplinas, aquelas que possuem grandes chances de serem exploradas em prova, ok? Até para que você tenha tempo para o que pode surgir lá no dia da prova. Tá legal? Bom, um bate-papo rápido aí com vocês. Estamos à disposição de vocês por meio dos nossos cursos, no Estratégia Concursos, nas redes sociais. Se surgir alguma dúvida, mande lá, né? Arroba ProfessorDaud, Instagram, Facebook, YouTube. Estamos à disposição de todos vocês. Obrigado pela atenção e uma boa aula. Até a próxima. voltamos do nosso break e aí galera estão comigo Carlos apareceu aí Dani Dantas lanchar Dani olha já era para ter comido pão de queijinho hein agora a gente vai arrochar o nó bom uh, o Carlos apareceu aí queria te dizer Carlos que eu nunca te critiquei tá sempre elogiei inclusive na tua live de ontem eu fui lá e mandei um Olá que tal que é o que mais é o que sai aqui uma coisa que sai aqui e bom para quem não sabe, tá, gente? Professor Carlos de espanhol e eu, nós somos amigos aqui de Brasília, de longa data, né? A gente faz essas brincadeiras, mas é tudo muito tranquilo, viu? Uh, bom, quem tá comigo aí, vamos dar um oi. A gente só tem 47 likes e isso não é aceitável, né? Não é aceitável de maneira alguma, apesar de que a gente tá com o dobro do, do, dos likes do Carlão. <laughs> mas, uh, vamos lá, a Miriam tá comigo aí, Miriam Silva Gomes. A Dani Dantas, Dani, você foi lanchar ou você já voltou? Traz o lanche. Quem mais está comigo? Manda um oi aí. Vocês estão tímidos, porque tinha uma galera que sempre aparecia aqui. Cadê? Renata Rodrigues aparecia aqui direto. Cadê? É, Rocha Tara aparecia todo sábado, sumiu. Larissa Rodrigues também aparecia. Muita gente aparecia que eu, não tô no... eu notei que não apareceu aqui hoje né mas é isso aí gente eu vou começar a sortear brinde que nem as blogueiras fazem porque aí vocês vão aparecer olha aí a Sabrina está aí comigo né Sabrina vai ser a líder da, das minhas fãs tá que eu vou montar aí um, um fã clube e vocês vão ter que entrar em contato com a Sabrina tá vocês vão ter que é, fazer a, a admissão aí né pela Sabrina Sabrina que vai comandar aí quem entra e quem sai uh, Rony Santos boa tarde Teixeira de Freitas, Bahia, olha que legal, gente, temos gente da Bahia aí com a gente, Agnes tá aí, ó, oh, Renata e Larissa apareceram, né, Daniele também tá aí, muito bom, gente, que bom que vocês estão aí comigo, já estamos aqui, olha, já tivemos aula de manhã, de 8h30 ao meio-dia, correção de prova pesada do concurso de diplomata, já estamos aqui à tarde, né, são 4h20, né? Começamos duas horas, então duas horas e vinte, tirando o break, né? E agora vamos aí direto até 5h30, se Deus quiser, com conteúdo de inglês e seguindo aquelas mesmas regras que vocês já conhecem. Meta de 100 likes, então tasca o like aí no vídeo. Divulga o vídeo no grupo da família, onde o pessoal manda aquelas corujinhas de bom dia. O uh, que mais? Vão lá no meu Instagram e me sigam. Arroba Prof. William Magalhães. Lá no meu perfil do Instagram, o que, que vocês vão encontrar? Tem o um link lá, que tem o link para entrar no meu grupo do Telegram, tá? Que é o nosso grupo fechado de inglês, onde eu divulgo nossos materiais, tá bom? Professor, e os slides da aula tal? Mando lá para vocês. Professor, tem um vídeo aí de alguma coisa? Present continuous? Explica para gente. Mando para vocês, tá bom, gente? Então, é isso. Vão lá no meu Instagram. Lá no meu perfil tem o link para isso para o grupo do Telegram, tá bom? Tem o link para os meus cursos do Estratégia e muito mais, tá bom? Que bom que vocês estão comigo. Um bom agora finalzinho de tarde para gente e vamos arrochar o nó com o conteúdo de inglês. Bom, agora vamos para o nosso future com present continuous. Professor, como assim? Future e present continuous? É aquilo que eu digo para vocês, né? O futuro, ele tem várias formas, várias estruturas gramaticais. Vocês têm o futuro com will, vocês têm o futuro com going to e vocês têm o futuro da forma do presente contínuo. Mas professor, quando é que eu vou saber se ele é futuro? Ou se ele é presente contínuo, já que vocês vão ver que eles possuem a mesma estrutura gramatical: verbo to be e verbo principal com ing, né? Que é a forma no gerúndio, tá bom? Bom, e aí eu explico para vocês, né? Cada futuro eles enviam uma mensagem diferente, tá? Então, ao mesmo tempo que você fala com o will, você está falando de. Promessas, né? Decisões que você fez naquele momento. Se você usa o futuro utilizando o going to, que nós já vimos aqui, você está falando que tem planos para aquilo que você está mencionando. E agora nós vamos ver esse terceiro, né? Se eu não me engano, é o terceiro futuro que nós estamos vendo na nossa árvore gramatical, tá bom? Na nossa árvore de assuntos aqui do nosso curso. Então, vamos lá aqui comigo. Uh, future, Present, Continuous, tá bom? Para quando que eu uso, então, uh, este futuro como Present, Continuous, professor? Você utiliza ele para planos próximos, planos concretos e ações que estão prestes a começar, tá bom? Isso tudo, isso tudo pode parecer muito confuso agora, mas nós vamos exemplificar aí, vocês verão que é a coisa mais fácil do mundo. Tá bom? Então, olha só. Quando eu sei que é present continuous e quando eu sei que é future? Vocês saberão graças ao que? Time expressions. Vamos começar a riscar. Pessoal, time expressions são expressões de tempo. Ou seja, tomorrow, next year, in a few minutes. Essas expressões me remetem ao tempo. Né? amanhã, ano que vem, em alguns minutos, isso são o que? Uh, Todas essas palavras aí, elas estão me remetendo a um futuro, né? São expressões de tempo. Então vamos lá, vamos colocar isso daí né, na prática. Qual que é a estrutura do futuro como present continuous? Bom, a mesma do present continuous, é a mesma. Mas professor qual que é a estrutura, então, do Present Continuous, porque eu não lembro. Vamos lembrar vocês aqui agora. Então, olha só. A estrutura do Present Continuous é o que, gente? É verbo to be mais, né? O verbo principal com ING. Tá bom? Por exemplo. I am cooking. Então o que, que nós temos aqui, professor? Nós temos verbo to be e nós temos, deixa eu trocar a cor, nós temos verbo com o ing. Essa frase aqui, do jeito que ela está escrita, ela está sendo entendida como eu estou cozinhando, né? Só que e se eu escrever essa palavrinha aqui após? I'm cooking in a few minutes, né? Eu estou cozinhando em alguns minutos. Essa frase ela pode não parecer muito certa, mas ela faz sentido. Por exemplo, você está se arrumando para sair de casa na correria ali, né? Uh, porque você tem uma reunião importante, tá bom? Observem isso, tá mentalizem essa situação. Você está se arrumando, porque você tem uma reunião importante, tá bom? E você está super se arrumando com pressa. Beleza. Alguém te liga. Cadê você? Onde é que você está? E aí você fala assim: I'm leaving in five minutes. Eu estou saindo em cinco minutos. Essa frase faz sentido no português. Eu estou saindo em cinco minutos, por mais que ela tenha essa estrutura de eu estou saindo que é algo que está acontecendo, só que em cinco minutos, em cinco minutos me remete a quê? Ao futuro. Então, em cinco minutos é o que é o que eu vou fazer, né? E isso aqui se encaixa onde, professor? Ah, bem aqui. Olha só, gente, eu sempre tem problema com isso aqui. Ó, planos próximos, planos próximos que estão prestes a acontecer, você usa o Future como present continuous, tá bom? Então, se algo vai acontecer agora, amanhã, você pode usar né, e deve usar o futuro como present continuous. Então, muito cuidado na hora de escrever uma redação onde você queira deixar ali implícito que é um futuro próximo e você está utilizando o will. É um futuro próximo e você está utilizando o going to, tá bom? Então, muito cuidado na escolha do futuro que você faz, tá bom? Então, olha só, uh, eu também uso o future, né, como present continuous para planos concretos, tá bom? Então, olha só, pensem aqui comigo, vamos pensar, né, de uma maneira da gente afunilar aí uh, o future, tá bom? O primeiro futuro que nós vimos aqui foi o futuro com will, né? I will love you forever, I will buy you a car, I will travel next week, este will é o primeiro futuro que nós aprendemos nas escolas, enfim, onde quer que a gente vá, que estamos aprendendo inglês. O segundo é o going to, ou seja, ele é mais concreto, tá? Ele é mais ali, mais sucinto. O going to eu utilizo para planos mais concretos, tá bom? Mas professor, aqui, aqui, tá falando também que é, é utilizado para planos concretos, então qual que é a diferença? A diferença é... O future como present continuous ele é mais denso ainda. Olha só. Funil, gente. Will go into future present continuous. Então, o meu futuro como present continuous significa que o meu plano ele é mais concreto ainda. Por exemplo, vamos exemplificar isso daqui. Se eu escrevo para vocês assim, ó. Um, I will buy a car. Olha só. I will buy a car eu vou comprar um carro esse é o primeiro do nosso funil qual que é o segundo é o futuro com going to I am going to buy a car opa eu vou comprar um carro e olha se liga se liga a tradução meus caros é a mesma eu vou comprar um carro, eu vou comprar o um carro, um carro. E o terceiro futuro que eu escrevi aqui agora, eu vou comprar um carro também. Mas cada um destes, eu vou comprar um carro, significa uma coisa. Poder semântico do inglês, tá bom? Vamos lá. I am going to buy a car. Eu vou comprar um carro, só que agora eu não estou falando mais usando o will. Porque, quando eu utilizo o will, eu estou falando, olha, é uma decisão que eu acabei de tomar, é uma promessa que eu estou fazendo. Porém, quando eu utilizo o I am going to buy a car, bem aqui, ó, né, que é com going to, eu tenho planos, eu tenho feito planos para que eu possa comprar esse carro. Agora, se eu escrevo esta frase aqui. I am buying. A car tomorrow. Né? Vou colocar aqui a minha expressão de tempo, tá bom? Para que vocês identifiquem que isso aqui é um futuro, por mais que esteja na estrutura de um presente contínuo, tá bom? O que, que eu falei aqui? I am buying a car tomorrow. Eu vou comprar um carro amanhã. Não é eu estou comprando um carro amanhã, é eu vou comprar um carro amanhã. Meus amigos, se você falou, de acordo com o funil aqui, ó Will promessa de comprar um carro, go into o plano, você está economizando, e agora você utilizou o futuro como present continuous. Nada vai te impedir de comprar este carro, porque os teus planos estão mais concretos do que a rocha do oceano. Entenderam? Entenderam? E é isso, que o aluno de inglês, né, a pessoa que está aprendendo inglês, cai da bicicleta porque ela acha que qualquer futuro serve. E não é. E não é. Né? É aí que, quando aquele nosso aluno adulto fala que vai mandar um e-mail para o chefe, né, algo que ele precisa fazer com urgência. Né? Ele manda um will ao invés de um futuro como present continuous. É aí que mora o problema. É a expressão, é a carga semântica que cada futuro traz consigo e que você precisa entender. Por isso que eu falo, inglês não se traduz, o inglês você entende. Sabe por quê? Porque a tradução dessas três frases aqui são iguais. I will buy a car, eu vou comprar um carro. I am going to buy a car, eu vou comprar um carro. E I am buying a car tomorrow, eu vou comprar um carro amanhã. A única diferença aqui é o amanhã, para que vocês entendam que é uma frase no futuro. Caramba, hein, professor, que bacana isso. Que interessante. Então, na hora que eu estiver lendo a minha o, o meu texto, o meu exercício, eu vou saber exatamente do nível né, de plano de futuro que eu estou lidando exatamente esse é o, esse é o objetivo tá gente então vamos lá uh, e ações que estão prestes a começar tá gente então é bem tranquilo né olha só ações que estão prestes a começar acabei de dar um exemplo para vocês aí I'm cooking in a few minutes I'm leaving in five minutes. Eu tô saindo em cinco minutos. Eu tô cozinhando em cinco minutos. né, uh, que mais? Gente, professor, é só cinco minutos? Não, pode ser amanhã também, não tem problema. I'm traveling tomorrow. Tô saindo amanhã, porque o tempo de amanhã é um tempo relativamente curto quando você joga isso num contexto de viagem. Né? Você planejou a viagem por um ano, você sai amanhã. É um período curto, está prestes a começar. I am traveling tomorrow. I'm traveling in a few weeks. Eu estou viajando em algumas semanas. Dependendo do seu tempo de planejamento, é um período curto, sim. Então entenda, né, a semântica, entenda o contexto daquelas, daquelas das frases. Não confiem apenas em traduções, tá bom? Então qual que é a minha conclusão? Para com vocês aqui no futuro, como present continuous, vou até dar, vou até dar um gole no café. A minha conclusão para o futuro, como present continuous, aqui é o seguinte: analisem o tempo verbal, analisem o futuro para ver do que, que se trata, se é uma promessa, se é um plano, se é um plano mais concreto, tá bom? E analisem também se há no futuro como present continuous, expressões de tempo. Tá bom? Então, é isso, o futuro como present continuous, ele é bem tranquilo. Eu não preciso me alongar na estrutura do present continuous aqui, porque vocês já estão carecas de saber como funciona a estrutura. Do presente contínuo, né? Verbo to be, afirmativo, negativo, fazer pergunta, WH question e etc. Se eu não me engano, foi o primeiro tempo verbal que nós vimos antes, antes mesmo do simple present. Beleza? Então, vejo vocês no nosso próximo assunto. Vamos ver agora o passado, né? Para ações habituais. Professor, o que são ações habituais? Ações habituais são aquelas ações que você fazia quando era criança, ou enfim, você fazia quando era passado. Não exatamente criança, mas passado, tá bom? Bora lá. Uh, utilizado para se referir tá bom a ações repetidas no passado. Então tá aqui o nosso primeiro uso, tá bom? Repetições, né? Repetição destas ações. Passado habitual. Eu vou exemplificar isso daqui para vocês para que não fique confuso. Então, bora lá. Nós vamos ver aqui diversas maneiras tá, de nos referir ao passado. O né? que, que nós vamos ver aqui? Nós vamos ver como que eu me refiro a ações que eu realizava no passado. Ações habituais do meu passado. Tá bom? Então, não é só uma gramática, fiquem tranquilos, são várias maneiras que nós temos e maneiras específicas para cada situação, beleza? Bora ver o primeiro que é o nosso used to. Tranquilo? Bora lá, olha só. Used to, eu uso o used to, deixa eu pintar ele aqui para vocês. Eu uso o used to né, em ações habituais no passado. E ações que podem, olha só, podem ter sido o que, professor? Repetitivas, tá bom? Então cuidado com isso. Pode ser, não significa que é. Primeiro exemplo que eu coloquei para vocês: I used to eat rice for breakfast when I was in Africa. My friends used to travel to Germany every summer, tá bom? Bom. Então aqui nós temos dois exemplos que falam o seguinte: o primeiro exemplo aqui, ó, uh, eu costumava comer arroz né, no café da manhã, quando eu estava lá na África, tá bom? E o segundo exemplo, uh, os meus amigos né, costumavam viajar para a Alemanha todo verão. Aí eu te falo, costumava viajar todo verão? É repetitivo ou não é? É, todo verão é repetitivo. Né? A palavra every traz consigo uma repetição. Então, my friends used to travel to Germany every summer. Significa que era uma ação repetitiva no passado. E o primeiro exemplo também. Eu costumava comer arroz no café da manhã quando eu estive lá na África, tá bom? Então, toda manhã, no café da manhã, era aquilo. Arroz, arroz, arroz. Tranquilo? Primeiro, uh, primeira interpretação aí do used to como ações que podem ter sido repetitivas no passado. Vamos continuar. Qual que é então, professor, a estrutura do used to? É muito simples, gente, não tem erro, tá bom? Used to é used to mais o verbo na sua forma base. Então não tem muito o que falar. Diogo and I used to go, used to travel, used to drink, used to see, used to go to play, to study. Enfim, eu quero o que, professor? A forma base, tá bom? Base form. Tranquilo? Olha os exemplos aí, gente. Used to e a forma básica do verbo go. Used to e a forma básica do verbo play. Tá bom? Vamos lá. Então, o que, que esses exemplos aí tá dizendo? Diogo and I used to go to the park. Então, eu e o Diogo, né? Nós costumávamos ir ao parque. Segundo exemplo, my uncle Steven used to play soccer every Wednesday, né? então meu tio Steven costumava jogar futebol toda quarta, tá bom? Olha só, o every aí, como toda quarta, toda quarta é algo repetitivo. Ou seja, toda semana meu tio Steve Steven estava lá na quarta-feira jogando o futebol deste uh, consagrado aí, tá bom? Continuando, então. Falei para vocês que não era apenas uma maneira, né? Não era apenas uma maneira que nós iríamos aprender aqui a falar sobre ações habituais do passado. Nós vamos ver também outras, né? E a nossa segunda é o would, né? O que que tá escrito aí na tela? Would é o mesmo uso do used to, né? Só que ele é um uso mais o que, professor? Ele é um uso mais coloquial, tá bom? Olha só. E olha o exemplo que eu coloquei para vocês. All I know is that my mom would watch All episodes of her favorite soap opera in two or three days. Que exemplão, hein? Vamos lá! O que está que dizendo aí? Tudo que eu sei é que minha mãe assistia todos os episódios da novela favorita dela em dois ou três dias. Olha que bacana! Pra quem não conhece, a palavra soap opera significa novela, tá bom? Não é ópera de sabão, pelo amor de Deus. Soap opera, novela. Então, é, tudo que eu sabia era que, é que, né? Tudo que eu sei, na verdade, all I know. Tudo que eu sei é que a minha mãe, ela assistia todos os episódios da novela dela em dois ou três dias, né? E aí, nós não estamos mais utilizando o used to. Professor, eu posso? Pode, por quê? Porque está escrito bem aqui em cima, ó. Mesmo uso de used to, tá bom? É o mesmo uso, porém mais coloquial, né? Para você falar isso, você tem que ter um blazer. Não fale isso de Havaianas, por gentileza, tá bom? Então é um uso mais coloquial, brincadeiras à parte, tá bom? Então, uh, continuando, então, olha o outro exemplo aí. Would. My teacher would give us homework every Friday. Pedro, né? Pedro would study all day before any test. Tá bom? Então qual que é a estrutura do would aí, professor? Como funciona isso? É muito fácil. Vamos lá. Perguntinha que vale um milhão de dólares em dinheiros do banco imobiliário. O que, que é o would? Verbo modal. Como funciona verbo modal, professor? Verbo modal é aquele verbinho que respira né, através de um verbo principal. Muito obrigado. Identifique para mim, nessa, nesses dois exemplos aí, os verbos principais. Olha lá. Primeiro exemplo: My teacher would give us homework every Friday. O meu professor né, nos dava homework toda sexta. O verbo principal aí. É give e o meu verbo né, modal é o would. Então o would ele está sobrevivendo, porque ele está ali, né? Conectado com o meu verbo principal. Então prestem atenção nisso. Segundo exemplo, Pedro would study. Né? Então o Pedro ele estudava. Olha só, o would está conectado com o meu verbo principal, study. Ou seja, a respiração que o meu verbo modal precisa para viver está sendo dada ali pelo verbo study, tá bom? Então prestem bastante atenção nisso. O verbo modal tem que ter um verbinho lá para ajudar, tá bom? Senão vai ficar meio confuso. Professor, mas é sempre assim? Não, não é sempre assim. Já expliquei para vocês. Lá na aula de verbo modal, tem situações específicas, tá bom? Onde o verbo modal pode sim ficar sozinho, mas não é aqui. Tranquilo? Então, bora lá. Uh, vamos lá, então, a estrutura do Simple Past. Né? Então, a gente viu que, nós vimos que, para a gente falar de ações habituais no passado, como, por exemplo, ah, meu professor nos dava dever de casa toda sexta, usei o would, Por porque era mais coloquial, né? Ah, professor, mas eu quero usar o used to, porque eu estou usando o que? Havaianas, não estou usando nenhum blazer. Pode usar, então, usa o used to para falar de ações habituais no passado e agora vamos a né, mamão com açúcar, vamos utilizar o passado simples também. eu posso usar o passado simples para falar da mesma maneira, tá para expressar da mesma maneira essas ações habituais do meu passado, quer ver? Olha só e qual que é a estrutura do passado simples é a mesma de sempre. Vocês já estão aí carecas de saber. Não preciso ficar aqui explicando o passado simples porque já foi ensinado, hein? Ensinado. Então, vamos lá. Olha aí o exemplo. Julia drove fast when she was anxious. Né? Então, a Julia dirigiu... Olha só se você traduz... Se você traduz essa frase, se você joga essa frase aí lá no Google Tradutor agora, eu acho que ele vai te dar o seguinte. Faz esse teste aí. Júlia dirigiu rápido quando ela estava ansiosa. Júlia dirigiu rápido. Porque drove é o passado de drive, né? Então, quem dirige, dirigiu. Só que olha só, professor, eu não estou falando aqui de uma frase simples do passado. Eu tô, faz... tô falando de quê? Uh, estou falando de ações, o que habituais no meu passado, coisa que eu, que eu costumava fazer. Então está errado eu entender essa frase como: Júlia dirigiu rápido quando ela estava ansiosa. E sim, a correta interpretação dessa frase é: Julia dirigia rápido quando estava ansiosa. Ou seja, toda vez que a nossa coleguinha Julia estava ansiosa, ela dirigia rápido. Tá bom? Olha a diferença, de novo, semântica. Em inglês não se traduz, em inglês se entende. Tá bom? Então não fique nessa de tradução, por favor. Tranquilo? Então, o outro exemplo aí tá falando o seguinte: olha, our parents always waited for us in front of the house when we were in elementary school. Então, olha só, os nossos parentes, não, gente, pelo amor de Deus. Me corrijam, parent não é parentes. Falso cognato. Parents são os meus pais. Beleza? Pai e mãe é igual parents. Professor, como eu falo, como eu falo parentes, então? Aquela, aquela galera que eu só vejo no Natal. Essa galera aí, nós chamamos em inglês de relatives, né? Eles são nossos relativos. Calma lá, não é parente, não. Relatives. Relativos, tá bom? Vou escrever aqui pra vocês. Então, eles são os nossos relatives. Opa, vem aqui. Acertei. Então, relatives são os nossos parentes, tá bom? E o parents aqui são os nossos pais. Então, voltando para o nosso exemplo. Our parents always waited for us in front of the house when we were in elementary school. Então, os nossos pais, eles sempre esperaram por nós, né? Uh, na frente da casa. Quando nós estávamos no ensino. No ensino elementário. Existe isso? Ensino elementário aqui no Brasil? Não. Precisamos então achar, né, a correlação, tá, gente? Elementary school é o ensino fundamental, tá bom? Secondary school é o ensino médio ou então high school, tranquilo. Então, cuidado com essas coisas aí, gente, porque nas provas. Vocês precisam estar muito, mas muito preparados. E não é só de ler e entender inglês, não, tá? É ler, entender inglês, saber a geografia do mundo, porque na prova cai bem assim. Uh, o estúdio de Francis Bacon, de acordo com o texto, era localizado na, capi na capital britânica. Só que aí no texto não fala nada disso. No máximo que o texto te dá é assim: o estúdio estava localizado na rua X. Você precisa saber que a rua X fica lá na capital britânica para falar se é certo ou errado. E é este o meu ponto aqui, gente. Não é só inglês, tá? Não é só inglês, por favor. Então, vamos lá. Elementary school, ensino fundamental, tá bom? Secondary school ou então high school, ensino médio. Beleza? Depois nós vamos para o college, que não é colégio. College é Faculdade, tá? Ou então university. Então, ou universidade são coisas diferentes. Pesquisem aí. Pesquisem aí o que qual que qual é a diferença depois entre faculdade e universidade. Vou dar só uma dica. Uh, ensino, pesquisa e extensão. Pronto, acabei. Acabei, falei isso aí. Depois vocês se viram aí. Depois nós temos o que? O master's degree, mestrado. Depois nós temos doctor's degree, doutorado, e depois. Post-doc, né? O pós-doutorado, tá bom? E antes de tudo isso, nós temos o prezinho, né? Que nós chamamos aqui, que é o kindergarten, tá bom? Que é uma palavra que vem do alemão, né? Que é o jardim de infância, tá? Kinder em alemão é criança, se eu não me engano, e garten, né? Bem próximo do inglês aí, porque são línguas anglo-saxônicas, tá? Tanto o inglês quanto o alemão são línguas anglo-saxônicas, então são bem parecidas em algumas palavras. Se eu não me engano, milk, leite, em inglês, e milk em alemão, leite, tá? E nós temos aí kind, que lembra kid, né? Então bem próximo, tá, gente? Kindergarten é o jardim de infância. Voltando para o nosso exemplo, nossos pais sempre esperaram né, pela gente, sempre esperava pela gente na frente da casa... Quando nós estávamos no ensino fundamental. E aí eu pergunto, joga isso no Google Tradutor, que ele vai te dar o seguinte: Nossos pais esperaram, esperaram, esperaram é uma vez. E nós não estamos falando de algo que aconteceu uma vez, nós estamos falando de algo que era uma ação habitual, era um hábito no passado. Então olha só, olha a conexão, hein? Hábito no passado. Lembrem-se disso. Bom, continuando então, qual usar então, professor? Todos alcançam o mesmo objetivo, concordo com vocês, né? Nós, prim nós primeiros aprende primeiro aprendemos aqui o used to, né? Que não cabe agora ensinar pronúncia, porque em concurso a gente não uh, precisa estar, né? Ah, professor, eu quero a pronúncia perfeita. Não, aqui é concurso, tá bom? Então é used to, o pessoal fala, enfim, concurso, tá gente? Used, to, né? Segundo, would, e o terceiro, simple past, tá? Nós vimos aqui nos exemplos anteriores, né? Do, do nossos dos nossos pais que nos esperavam, né? Uh, na frente da casa, aquilo ali foi uma frase simples no simple past. Não teve nenhuma mágica, não teve nenhum verbo modal, não teve nenhum used to. Foi apenas uma frase no simple past, porém interpretada como passado habitual. E aí eu faço a seguinte pergunta para vocês. Qual que eu utilizo, já que todos alcançam este mesmo objetivo? Bom, olha só, estudos mostram que, né? Olha só, estudos, e eu fui lá no, na, nesse jornal aqui, ó, Journal of English Linguistics, né? Um, jornal de linguística e da língua inglesa, e nós identificamos o seguinte padrão, tá bom? O primeiro, o used to, ele tende a ser mais utilizado, em, mais utilizado em frases com a primeira pessoa. Ó, explodiu. Então, o used to, ele tende a ser mais utilizado com I. I used to travel. I used to tananã. Tá vendo? Então o My Mom used to já não é tão comum, porém existe e funciona. Existe, funciona e pode. Porém, estudos mostram, né? Que o que? O Used to ele tende a ser mais utilizado na primeira pessoa, né? I used to travel every week. I used to read five books a week, né? Eu costumava ler cinco livros por semana, tá bom? Então primeiro aí o used to. Segundo aí, segundo, segundo, um, segunda observação, né, do Journal of Linguistics. Would tende a ser mais utilizado em frases com terceira pessoa. Bazinga, bingo, então, I eu utilizo mais com o used to e o he, she, it eu utilizo mais com o would. Olha que interessante, mas professor tá acertar, gente eu mostrei para vocês que os três funcionam tá tanto o used to quanto o would e também o simple past normal porém nós temos aqui observações de linguistas tá bom que estão falando olha o, I, o used to é utilizado mais com I o would é utilizado mais com he she it, e agora nossa, nossa terceira observação passado simples tende a ser mais utilizados né, mais utilizado em frases habituais em forma negativa. Opa! Então já temos aí um padrão que dá para a gente seguir, né? Então quando eu for falar sobre algo habitual no passado que eu não fazia, usa o passado simples, não usa lá o used to e não usa o would, usa o passado simples. Por exemplo, uh, I didn't eat lasagna much when I was a kid. Eu não comia muita lasanha quando eu era criança. Lembrando, mais uma vez, joga essa frase no Google, você vai ver a decepção. Eu não comi muita lasanha quando criança. Eu não comi, não tá me remetendo de maneira clara uma ação habitual que acontecia no meu passado. Então, entendam, né? Mais uma vez, não se traduz, em inglês se entende. Entenda o uso dessas três ferramentas que eu dei para vocês aqui, que eu expliquei para vocês, e usem ela de maneira corretíssima em seus textos. Utilizem este entendimento aqui em análise de questões objetivas de provas e sejam bastante felizes, tá bom? E aí, a gente se vê agora no nosso próximo conteúdo. 60 likes, o que quer dizer três vezes mais que a live do Carlão. Isso é bom, é ótimo, eu gosto, né? Gente, estão acompanhando a explicação? É, como que vocês estão aí? Tá tendo alguma dúvida? Porque eu fico aqui falando, falando e vocês estão tudo aí no chat, né? Ó, o Marcos Aurélio tá de parabéns. Eu falei aqui dos relatives, ele já mandou lá relatives. Falei do ensino fundamental, ele já mandou o fundamental aí. Marco, você tá de parabéns, viu? Acho que eu vou até te promover aí ao líder do fã, do, do fã clube, viu? Sabrine, ó. Vai perder a posição de líder. Gente, brincadeiras à parte, muito obrigado, viu, pela presença de vocês. Não acabamos! Não é uma despedida. Eu só tô aqui para cobrá-los, tá? Que a nossa meta são 100 likes e no momento temos 63, ó. Aumentou 3 desde a minha bronca. Fala aí, Gabriel. Fala aí se não tem moral. Um cara desse. Não, pelo amor de Deus. Tem como você dar um... tem como você pinar aquele comentário que fizeram lá de mim? Foi mais cedo ou foi na, na live da tarde? Foi de manhã? Que me falaram que eu era um lord inglês, maravilhoso, cheiroso. Pina ele aí, velho. Deixa ele em cima aí que eu, eu gostei, eu gostei. Eu gostei. Vocês perderam de receber elogio aqui que, nossa senhora, pelo amor de Deus, que homem. Já passou? Fico triste, viu? Você não é hacker, Gabriel? Arruma aí. <laughs> Gente, é, divulguem o vídeo no grupo da família, divulguem o vídeo para todo mundo, vão lá no meu Instagram, arroba Magalhães, é, sigam o meu perfil, eu estou sempre postando as agendas. Para quem não estava aqui conosco de manhã né, e nem no comecinho desta live, eu falei que estamos, infelizmente, terminando o... não agora, tá gente, pelo amor de Deus, estamos terminando o Intensivão de Junho. Tá, a gente terminou, foram quatro sábados aí seguidos. Este é o quarto sábado que eu estou aqui com vocês, tanto uh, de manhã quanto à tarde, né? São sete horas de live. A garganta, né, fica daquele jeito, vou até dar um gole aqui na aguinha, no copo da coruja. Vocês estão vendo a coruja aí, gente? Não, né? Tá aqui, ó. Eu tenho que tomar com a mão esquerda, só que eu vou molhar tudo aqui, Gabriel, porque eu não sou, né? Eu não sou canhoto, eu não sou left-handed, que nós chamamos em inglês. Então, vai que derru derruba tudo aí. Bom, é... porém eu tenho uma boa notícia para vocês. Faremos um intensivão também em julho. Olha aí! Bota um efeito aí agora, de balão explodindo assim, ó. Alguma coisa assim. Teremos um intensivão em julho. Todos os sábados do mês de julho estaremos juntos, tanto pela manhã. Quanto à tarde, para quem não conhece o esquema, já vou falar aí que, como é que acontece. De manhã é inglês assim, nível diplomata, e à tarde é uma gramáticazinha só pra gente, né, terminar o dia mais leve. Mas de manhã o bicho pega. É onde a gente separa ali os meninos dos homens, tá bom? Então. Todos os sábados de manhã, de 8h30 a meio-dia, em inglês, para o concurso de diplomata. E à tarde, das 2 às 5h30, a gente faz essa gramática bem light. Explico para vocês aqui com o maior prazer e carinho, né? A gramática da língua inglesa. Então, em julho teremos também. Aê! Enfim, Sabrina está comigo aí, Marcos também. 63 likes. Eu vou voltar agora para a explicação. E eu vou querer 80, hein? 80. Porque a gente tem até 5 e 30 São 5 horas agora. A gente tem meia hora pra conseguir aí é, muitos likes. Que eu não sei quantos são, porque, né, letras, né? Mas, para de rir, Gabriel. Faz a conta aí, velho. <laughs> Tô brincando, são 37. Então, é, a gente vai aí tentar alcançar o 100, tá? 100 likes, divulga aí. E vamos que vamos, gente. Vamos lá explicação. expressions with quantity, né? expressões aí de quantidade. cara, isso aqui é extremamente importante, tá? é extremamente importante porque eu até postei um meme no meu no meu Instagram. foi uma menina, ela, a menina falou assim: ruin a date with four words or less. né? então, arruine um, um encontro amoroso em quatro palavras ou menos. Só que ela utilizou o less como uma expressão de quantidade de palavras e não é less. Por quê? Porque words, né, palavras são contáveis e para eu falar menos palavras eu preciso usar o fewer, né? E aí foi o carinha lá e corrigiu a gramática dela na internet. E Isso é extremamente Prazeroso, você corrigir a gramática da galera na internet, eu faço e recomendo, tá gente? É muito bom. Mas enfim, vamos lá. Vamos estudar agora expressões de quantidade, como que eu uso ali, né? Como que eu conto substantivos contáveis, substantivos incontáveis, qual é a palavrinha certa, tá bom? Nós já vimos, né? Countable e uncountable nouns, mas agora é um conteúdo mais porretinha, tá bom? O nível só vai ó subindo. Então, olha só, vamos lá. Vamos começar com too many, tá bom? Too many, utilizado para substantivos contáveis e que estejam no plural. Vamos pintar substantivos do que, professor? Contáveis e que estejam aonde, professor? No plural. Olha que maravilha! Então a primeira coisa Primeira coisa que vocês precisam fazer, dada esta explicação, é identificar o substantivo. Por quê? Porque para eu utilizar o too many, eu preciso estar no plural e, por favor, que seja contável. Então, antes mesmo de ler os exemplos que eu coloquei aqui na tela, identifiquem o substantivo, por gentileza. Primeiro aí, está falando o seguinte, ó, there are too many cars in the streets today. Vamos identificar né, o no, a nossa expressão de quantidade primeiramente, que é o too many. Muitos. Muitos o okay. que? Bom, se eu estou utilizando muitos aqui, que é o too many, o meu o okay que precisa ser substantivo contável e plural. Eu não posso falar aqui, por exemplo, muitos dinheiro. Porque dinheiro, money, substantivo singular e incontável, não entra aqui. Para entrar na minha, né? Para entrar no grupinho do too many precisa ser o quê? Contável e plural. Eu consiga contar e que esteja no plural. No primeiro exemplo, nós temos cars, né? Carros. Professor, carro, car é um substantivo contável? É. Passou no primeiro teste do too many. Vamos pro segundo. Precisa estar no plural. Cars. Plural, contável, é poesia aqui para os ouvidos, então, funcionou. Pode entrar no grupinho do Too Many, por quê? Porque é contável e está no plural, então, tem muitos carros na rua hoje. Então, o que, é que eu estou falando? Eu estou falando que existem muitos carros na rua hoje. Para quem não lembra, eu expliquei sobre There Is e o There Are no início, do, no início do curso, tá onde eu... Comparo com vocês a diferença do There is, There are pro exist, né? Que existe, porque muita gente confunde isso daqui, tá? Mas qualquer, de qualquer maneira, voltem lá na aula do There is e o There are para vocês terem essa informação. Quando é que eu uso um? Quando é que eu uso outro? Enfim, existem muitos carros na rua hoje. Tudo certinho, gente. Cars é contável e está no plural. Vamos agora para o segundo exemplo. I observed there are too many people at your workplace. Work né? Eu observei que o quê? Existem, né? There are too many. Olha só. Too many. Beleza. Qual que é o grupinho do too many? O grupinho, imagina o seguinte. Too many é uma pessoa que vai deixar você entrar para o grupo dela ou não. Para que você entre para grupinho dela, para que você seja tatuado. Com o too many você precisa cumprir dois requisitos. E quais são eles? Primeiro, substantivo contável e segundo, plural. São duas tatuagens, né? Tem que ter um substantivo contável e que ele esteja no plural. Vamos lá. Uh, esse segundo exemplo aí, people. People é um substantivo contável? É. Pessoas é um substantivo contável. People, tá no plural? Professor. Não sei, não lembro. Tá, gente? People é um plural irregular. O que que é um plural irregular? Eu não lembro. Eu vou lembrar vocês agora. Plural irregular é quando ele tem uma palavra, né? É quando quando você pluraliza ela, ela muda. Ela não segue um padrão. Por isso que ela é irregular. Por exemplo, plurais regulares: car, cars. Bike, bikes. Mug, mug mugs pan pans mouse opa mouse rato qual que é o plural de rato mouse mouses não mais vou escrever na tela para vocês olha só que interessante mais opa mais mais, parece que a gente tá falando mais, né? Mais comida, mais dinheiro, mais. Ó, mais. Mais é o plural de mais. Ou seja, mudou de uma forma inexplicável. E se mudou de uma forma inexplicável, é um substantivo, né? Uh, irregular, tá bom? Assim como o person. Mas vamos lá. Bom, vamos vamos lá. Eu vou até dar um gole aqui na água para explicar isso daqui. O person é um substantivo contável, significa pessoa. Porém, ele tem uma variação meio doida. Eu posso falar tanto person, que é pessoa, quanto persons. Vamos escrever aqui. Beleza, tenho aqui pessoa e pessoas. Professor, por que você não utilizou o people ao invés de usar o persons? Bom, porque o persons ele existe, mas num contexto formal. Eu sempre dou esse exemplo aqui. Quando você for preencher o seu documento provisto visto dos Estados Unidos, vai ter uma pergunta lá no formulário que vai falar assim: Você conhece pessoas nos Estados Unidos? Do you know any persons in the United States? Então. Você conhece pessoas? O formulário do visto é um ambiente extremamente formal. Então, é comum que você veja persons e não people. Bora pro people. People é um substantivo, né, contável, está no plural e é do nosso dia a dia, né? How many people bought this item? Quantas pessoas compraram este item? How many people are watching me? Quantas pessoas estão me assistindo? People é do dia a dia. Porém, professor, eu vi um documento, ainda mais vocês que estão estudando, uh, sobre assuntos de relações internacionais, onde são assuntos extremamente formais. E é muito normal que vocês vejam a palavra peoples. Não é possível. Nunca. Professor, me, me tacaram pedra quando eu falei peoples na sala de aula. Bom, essas pessoas que tacaram pedras em você, está, elas estão erradas. Porque peoples significa povos, tá bom? Povos. Peoples no contexto de povos, povos do mundo. Então, já fica a dica aí. Vamos lá. A gangue do Tio Manny, duas tatuagens, contável e plural. People entra nessa, nessa, nessa regra, nessas duas regras? Entra, gente. People é contável e está no plural, não tem problema algum. Então, eu observei que existem muitas pessoas no seu local de trabalho. Então, too many, muitas, muitas pessoas, tá bom? Continuando Referência a substantivos né, que estão implícitos. Então, isso aqui é muito importante. Botei até a corujinha do atento aí, gente. Corujinha do atento, olha só. O que, que eu quis dizer aqui para vocês? Eu quis dizer o seguinte, lembra que para entrar na gangue do too many, você tem que ter duas tatuagens. A primeira é de um substantivo contável e o segundo, né, a segunda tatuagem, uh, o substantivo contável tem que estar no plural. No entanto, é comum, tá, você ver frases onde não existe nenhum e nem outro. E que esteja correto, não tem problema. Quando que é essa situação, professor? Vou pintar para vocês aí, ó. quando eles já tiverem implícitos. Olha o exemplo aí. Look at all these eggs I brought you. Né? Então, olha só, olha para esses ovos que eu trouxe para você. Né? A pessoa foi no mercado, né, e trouxe ovos. Então, olha só, olha para esses ovos. Olha para todos, né? Olha o all aqui. Olha para todos esses ovos que eu trouxe para você. E aí a pessoa responde, it's too many, é muito. É muito o quê? É, é, é aí que a gente tem que tomar cuidado, porque quando a gente fala é muito, meu amigo, vem 37 palavras na cabeça, vem o very, vem o much, vem o many, vem um monte de palavra. Só que nós precisamos saber ao quê que nós estamos nos referindo. Estamos nos referindo a ovos, eggs. São muitos, muitos o quê? Os ovos, ou seja, ovos substantivo contável e no plural, para qual gangue ele vai? Para gangue do too many, então você responde it's too many, é muito. Tranquilo? Então, exemplifiquei para vocês aí uma situação onde né, eu posso ter o meu substantivo já omisso, porque ele já foi explícito em um exemplo anterior, tá bom? Vamos continuar. Vamos agora pro o too much. Tá bom? Too much. Então, é a nossa segunda gangue. Primeira gangue foi a gangue do Too Many. Recapitulada. Substantivo contável e plural. Vamos agora para a segunda gangue, né? Ah, parecendo Capuleto e Montequio, né? Capuleto e Montequio, não? Gente. Romeu e Julieta, hein? Romeu e Julieta. Literatura. Vamos lá. Too much. Gangue do Too Much. Qual, quais são as regras para entrar nessa gangue? Olha só. Casos com substantivos no singular e incontáveis. Singular e incontáveis. Vou pintar aí pra vocês. Bom, singular e incontáveis. A outra gangue era qual mesmo? Gangue do Too Many. Contável, plural. Aqui é Too Much. Incontável e singular. Então, bora lá. Primeiro exemplo. There is Já não é mais o There are, tá vendo? Por que, que não é There are, professor? Porque precisa estar tá no singular, gente. E o singular eu não posso usar o There are, que é existem, né? Então não faz sentido. Então bora lá. There is too much chocolate on this cake. Tem muito chocolate neste bolo. Opa, primeiramente que isso nunca é um problema. Beleza? Chocolate no bolo nunca é demais. Mas voltando para o nosso exemplo. Tem muito chocolate neste bolo. Professor, você está redondamente enganado porque chocolate é contável, porque eu pedi para o meu irmão comprar três chocolates para mim no mercado e ele trouxe. Gente, chocolate é incontável. Eu expliquei isso daqui para vocês quando nós aprendemos countable e uncountable now, lembra? Se eu falar para você assim, olha, eu quero um chocolate, você não sabe o que eu estou pedindo. Você não sabe se é uma barra, se é um quilo... Se é uma banheira, tá bom? Se é um, um, um pote, se é um bombonzinho, você não sabe a quantidade. E se você não consegue ter essa interpretação da quantidade, ele é incontável, meu amigo. E aí eu expliquei para vocês. Lá quando a gente aprendeu countable e uncountable, o que, que a gente precisava fazer com o incontável? Achar para ele um recipiente, mas isso aqui não é assunto para agora, tá bom? Só tô lembrando vocês. Então vamos lá. Tem muito chocolate nesse bolo. Chocolate incontável e singular. Duas tatuagens, ó. Singular e incontável. Posso entrar na gangue? Pode, seja bem-vindo. Então, olha só. Too much, tá bom? Too much. Duas regras: singular e incontável, tá bom? Beleza. Segundo exemplo: I have put too much effort on this task. Eu coloquei muito esforço nessa tarefa. Eu coloquei muito o que? Esforço. Vamos lá. A palavra esforço. O substantivo esforço. Ele é singular? É. Ele é incontável? É. Eu não consigo contar esforços. Eu não falo, olha só, dediquei 26 esforços neste texto. Não, gente. Eu dediquei muito esforço. Tá bom? Então eu não conto esforço. Então, incontável e singular. Eu posso entrar na gangue? Claro, seja bem-vindo. Então vamos lá, vou pintar aí pra vocês, ó. Too much, tá? Effort. Effort é singular e incontável, tá bom? Então, pode entrar na gangue, seja muito bem-vindo. Uh, Aí eu coloquei o seguinte: também funciona com substantivos que estão implícitos, tá? Lembra lá daquele exemplo dos ovos? Olha quantos ovos, olha todos esses ovos que eu trouxe para você. Nossa, é muito, é muito o quê? Os ovos, né? E, e a gente fez aquela interpretação, né? Ovos, uh, plural, né? E contável. Então, too many. Agora a gente tá na outra gangue, too much. Então, vamos lá. I am working 56 hours a week. Eu estou trabalhando 56 horas por semana. É muito! Caramba, é muito! E aí, agora eu fiz isso aqui de propósito porque é um peguinha para vocês. Olha só. Uh, vamos lá. Olha o segundo exemplo que eu coloquei aí para vocês. I am working 56 hours, 56 hours a week. It's too many. E aí? As duas frases estão certas, tá? Só pra gente ficar claro. As duas frases estão corretas. As duas respostas estão corretas. Só que vai depender o que? Vai depender da nossa referência. E é aqui onde mora o nosso coleguinha concurso público. É aqui que mora as questões das provas, né? A palavrinha it na linha 3 está se referindo a isso ou aquilo? Lembra disso? Já passou por esse momento aí na sua vida de concurseiro? Então, é exatamente isso. Quando eu falo assim, ó, I'm working 56 hours a week. Eu estou trabalhando 56 horas por semana, e eu falo é muito, utilizando o too much, eu preciso procurar o que? Um substantivo que seja incontável e que esteja no singular. E aí, gente? É o meu working. É muito, é muito o quê? Você está trabalhando. Então você está trabalhando muito. Então o meu substantivo é o working, olha que interessante. Né? Eu estou me referindo ao working, apesar de ser o um verbo da frase principal, né? I am working, mas quando eu me refiro ao too much, eu estou me referindo ao working e não às horas. Por que não às horas, professor? Porque as horas, meus amigos, é daquela outra gangue, da gangue do too many, lembra? contável e plural e é por isso que neste exemplo aqui está correto eu utilizar o too many porque hours é contável e plural too many então quando eu respondo aqui nossa é muito it's too many eu não estou falando que você está trabalhando muito estou falando nossa são muitas horas né e estou falando são muitas horas no exemplo anterior nossa é muito o que as horas não você está trabalhando Focos diferente e é isso que pega na prova é isso aqui que puxa o pé do concurseiro à noite, tá bom? Então vamos lá. Vamos agora para o fewer, tá bom? O fewer, né, do jeito que está aí na tela que eu botei para vocês, ele é utilizado para se referir a uma menor quantidade de algo contável. Foi aquela história do date, né, que eu expliquei para vocês no começo da matéria. Então, olha só. Olha o exemplo aí. Deixa eu pintar primeiro. Menor quantidade de algo, até porque nós estávamos tratando com mais, né? É muito, é muito, é muito. Contável é muito, incontável agora é pouco, né? Oposto é menos, é pouco. Menor quantidade de algo que seja contável. Olha o exemplo aí. I have bought fewer books this time. Né? Então, eu comprei Tá? Não é eu tenho comprado, para quem tem essa dúvida, visite lá a nossa aula de Present Perfect. Tá, que você vai entender muito bem que é eu comprei. Eu comprei uh, menos livros desta vez. Aí eu te pergunto: livros é contável? O substantivo livros é contável? Claro que é. Um livro, dois livros, três livros. Tá? Até porque se ele não estiver, se ele não estivesse no plural, né? Desculpa, como ele está no plural, ele é contável. Eu só consigo pluralizar aquilo que eu conto, tá bom? Então vamos lá. Então, there are fewer people at your work today. Então, agora o meu segundo exemplo é: tem menos pessoas no seu trabalho. Menos pessoas. Menos pessoa. Pessoas. Pessoas. Eu consigo contar? Consigo. Então é fewer. Beleza? Então, olha só. Se eu conseguir contar algo, para eu falar que tem menos daquilo, eu uso fewer. Se eu não conseguir contar algo e quiser falar que é menos, eu não vou mais utilizar o fewer. Quer ver? Olha só no próximo slide aí, less. É o nosso less. Substantivos incontáveis e no singular, né? Aqui eles estavam apenas tá contável, tá, gente? Geralmente você vai encontrar isso daqui no plural, tá? Eu comprei menos livros, menos pessoas, tem menos pessoas aqui. Mas vamos lá, o less é para incontável no singular, consequentemente, porque se é incontável, meus caros, ele estará no singular, tá bom? E o substantivo contável, ele pode estar tanto no plural quanto no singular. Um livro, dois livros, one book, two books, não tem problema. O contável, ele pode ter esse direito de ir para o plural, já o incontável não. Olha aí. O less, ele é utilizado para se referir a uma quantidade reduzida, que nem eu falei, menos, né? Menos de algo. Porém, esse algo, olha só. Every time I go to the supermarket, I spend less time there. Toda vez que eu vou ao supermercado, eu gasto menos tempo lá. Professor, você está redondamente enganado, porque tempo eu conto, quer ver? 5 horas e 20 minutos, eu estou contando o tempo para você, olha só, bazinga. Então, você está contando as horas, você não está contando o tempo. O tempo é incontável, as horas você conta. Dinheiro é incontável, real e dólar você conta. Olha aí, boa, hein, boa. Coloca essas coisas de propósito, tá, gente, só para ver se vocês estão acompanhando aí. Every time I go to the supermarket, I spend less time there. Então, toda vez que eu vou ao mercado, eu gasto menos tempo. Então, para falar menos tempo, eu não posso botar o fewer ou o less. Eu tenho que entender sobre o que, que eu estou falando. Menos o que, meu Deus? Menos tempo? Tempo é incontável e é singular, então tem que ser o less. Menos carros? Carros é contável? Vou usar o fewer, porque fewer eu conto coisas e o less não. Beleza? Próximo exemplo. Today I saw less pollution in the sky. Então, hoje eu vi menos poluição no céu. Você conta a poluição, meu caro? Se você conta a poluição, parabéns, viu? Você tem um dom aí extremamente valioso, tá? Poluição não se conta, e se não se conta, eu uso o less, tá bom? Muito facinho, professor. Mamão com açúcar, melzinho na chupeta. Então, bora lá, continuando aí agora nós temos o more tá o more é o nosso coringa né o que, que significa o more professor more significa mais mais em medida quantidade grau ou número né é o nosso cor é o nosso coringão aí olha os exemplos que eu dei more people né uh, more noise né incontável uh, more water né drink more water então são substantivos aí incontáveis e contáveis que eu estou utilizando com more. Vamos lá, o primeiro, more people, pessoas, né? People, substantivo contável, plural. More people buy online these days, né? Então mais pessoas compram o que online hoje em dia. Segundo exemplo, the noise yesterday was more than acceptable. Então o barulho ontem era mais do que o aceitável, então o que, que era mais? O barulho. Você conta barulho, meu amigo? Não. Você não conta barulho. Então, o more, no primeiro exemplo ali, ó. Foi utilizado, ó, bem aqui. O more aqui foi utilizado com people, que é contável plural. E o more foi utilizado aqui embaixo, que é barulho singular. Olha só, o more é maravilhoso. E eu tô falando drink more water, beba mais água. Vou dar até um gole aqui. Uma coruja aí, gente. Beba mais água. Água é incontável. Eu não conto água, eu não conto líquidos, eu conto litros, copos, jarras, galões, enfim. Eu acho um recipiente, mas isso não importa agora. Ok? O que importa é que eu estou usando more tanto para incontável quanto para contável não tem regra. O more é uma delicinha, Coloca em qualquer lugar, belezinha. Próximo exemplo: I am reading more this year. Eu estou lendo mais este ano. Estou lendo mais livros, ma mais livros, mais páginas. Não importa. O more é o coringa. Significa mais em quantidade, medida, grau ou número, tá bom? E aí eu coloquei o not enough, que é muita, muitas vezes esquecido, né, coitado. Not enough, não o suficiente, né? Pode ser utilizado sem apresentação de um substantivo. Então vamos lá, olha o primeiro exemplo aí. I'm afraid this food is not enough. Temo que esta comida não seja o suficiente, né? Então o que que não é suficiente? A comida, comida. Substantivo incontável, né? Muitas vezes eu encontro foods, tá, gente? Mas aí vem o, vem o sentido geral da palavra, tá? Comidas. Mas você geralmente não conta. Quantas comidas você trouxe do mercado? Não é assim. Segundo exemplo, I think we won't have class today. There are only three students. Eu acho que nós não teremos aula hoje. Existem apenas ali três alunos. Yeah, it's not enough. Sim, não é o suficiente. Não é suficiente o que O número de alunos. Então, olha só. Uh, o número não é o suficiente, né? A quantidade de alunos não é suficiente. Então você pode ver que eu estou usando o not enough. Aqui na resposta eu utilizei ele sem um substantivo, porque já foi contextualizado, tá bom? Então prestem atenção nisso, cuidado. Não soltem o not enough sem antes contextualizar, tá? E aí. No primeiro exemplo, eu usei com food, uncountable. E no segundo exemplo, eu tenho aqui várias interpretações do not enough. Pode ser o aluno, que não é suficiente, né? Três alunos não são suficientes. Alunos são contáveis. Pode ser, né? O número não é suficiente. Números também são contáveis, tá bom? Então, nós temos aí né, o not enough, tanto para contável quanto para incontável, tá bom? Bom... Espero que eu tenha ajudado vocês aí com este assunto de expressions with quantity. E eu vejo vocês na nossa próxima matéria. People of my world. E aí, galera? Newton Leno está chegando agora. Que horas acaba? Agora. <laughs> Ô, Newton, a gente está aqui desde as duas da tarde. A gente está acabando agora porque nós não vamos ter tempo de começar e concluir o nosso próximo assunto. Ele é um pouco mais complexo. Vou dar um spoiler para vocês. Olha aqui, indirect questions. Olha que interessante. Conteúdo avançado para o nosso próximo sábado. Bom, Gabriel, contagem de likes. É a nossa medida de referência aqui é a live do Carlão. Três vezes, três vezes. Três vezes mais só. Esperava mais de vocês. Esperava muito, mas muito mais de vocês mesmo, tá bom? Quantos, quantos likes teve a live, a live do Carlão lá? 20. E a gente aqui? 66. 66? Galera, só três vezes mais que o Carlão de espanhol, por favor, né? Poxa. Bom, é Olha, Danielle me lembrou do Alot, né? Eu vou falar do Alot próxima aula, pode ser. Não é o Alock DJ, é o Alot, muito, tá? Olha só, esse professor é cheio das jokes. Bom, é, vou falar do Alot próxima aula. Uh, obrigado por me cobrar, Teacher Patricia, aula perfeita. Teacher, thank you so much, muito obrigado pelo elogio, tá bom? Isso é muito importante. Gracias. Então, eu só sei falar Olá, que tal? É o que sai aqui, gente. Uh, 69, quase 70 aí, gente. Se esforcem, deixem o like para quem não me seguiu no Instagram. Deixa eu ver aqui. Olha, eu... será que eu bati 400 lá no Instagram? Bora lá ver. Gente, 386, pessoal. Poxa, aí não dá. Aí não dá, 386 só. Eu queria 400 lá no meu Instagram, gente. A gente tem que ó, agilizar isso daí. E para quem não viu, tá aqui a conversa com o Carlão ele só teve 18, 18 likes. Não sei se dá para ler aí, gente. Carlão, 18 likes. Mas enfim, brincadeiras à parte. Para quem não sabe, o Carlão é meu amigo aqui de Brasília. A gente, né, trabalhou juntos. Estamos aqui agora juntos também na estratégia. Gratidão enorme pela presença de vocês. É... Muito obrigado por estar conosco aí até as quase 5 e meia, né? 5 e meia agora. Nós uh, vamos nos ver novamente no sábado que vem, 8 e meia da manhã, em inglês para o diplomata, né? Aquela correção de prova pesada. E à tarde é onde a gente relaxa, vendo essa gramática maravilhosa. Lá no meu Instagram eu posto a minha agenda da semana, posto dicas, tem a apostila grátis de inglês para vocês lá. É arroba prof. William Magalhães, tá? William2Ls e N de Navio. E, uh, gente, muito obrigado mais uma vez pela presença, obrigado a todos que ficaram até o final, uh, Dani Dantas, que está sempre conosco, a Sabrine, uh, Teacher Patricia esteve aí conosco hoje o dia todo, muito obrigado. A Sabrine é a nossa líder, Sabrine, você continua sendo a líder, tá bom, do fã-clube. Uh, quem mais está aí comigo? A Priscila hoje, caramba, a Priscila participou bastante hoje, a Miriam também, está sempre comigo. Tivemos uma intromissão do professor Carlos aí no chat. Quem mais? Bom, eu acho que é isso. Muito obrigado. E I see you next week. Thank you so much for watching this whole day of class. And thank you again for your presence here. And thank you very much. Bye bye.